E 31 de 8 de 2017, da senhora Paula Maria Nasser Cury, subsecretária de Assessoria Técnico-Legislativa da Secretaria de Estado de Casa Civil, prestando informações relativas aos requerimentos número 7.234, 7.237, 7.251 e 7.764 de 2017. A presidência comunica aos membros dessa comissão que já estão sendo recebidos requerimentos protocolizados pelos SILEGES. E que as audiências realizadas nesse espaço estão sendo transmitidas ao vivo pelo canal do YouTube da Assembleia Legislativa. Passa-se a primeira fase da ordem do dia, que compreende a discussão e votação de pareceres sobre proposições sujeitas à apreciação do plenário. Projeto de lei 4116 de 2017, em primeiro turno, altera a lei número 13955 de 20 de julho de 2001, que dispõe sobre livre acesso de autoridades aos estabelecimentos carcerários. Autor deputado Duval Ângelo, relator deputado Cristiano Silveira. Passo a leitura do relatório. A proposição é epígrafe, objetivo estabelecer mudanças na legislação estadual que trata de fiscalização de unidades prisionais, especialmente a Lei 3.955 de 2001, ampliando o rol das entidades que terão livre acesso aos estabelecimentos policiais e carcerários para fins de fiscalização sem prévia comunicação à autoridade competente. Nesse sentido, o projeto estende essa prerrogativa aos seguintes órgãos: o Conselho Estadual de Direitos Humanos, o Conselho de Assuntos Carcerários da Ordem dos Advogados do Brasil, OAB, Sessão Minas Gerais e a Comissão de Direitos Humanos da OAB Seção Minas Gerais. Dentre essas entidades, segundo o texto da referida lei, apenas o CONED tem atualmente livre acesso aos estabelecimentos prisionais exigindo, porém, comunicação prévia à autoridade responsável. Em seu parecer, a Comissão de Constituição e Justiça apresentou a emenda número 1, que inclui o Conselho de Criminologia do Estado entre os órgãos com a prerrogativa de realizar visitas aos estabelecimentos carcerários sem prévia comunicação à autoridade responsável. Nesse sentido, a proposição Epigrf tem o mérito de aperfeiçoar esse mecanismo que já está norma, norma, normatizado no estado desde 2001. A proposta é ampliar a relação das entidades com prerrogativa de livre acesso aos estabelecimentos policiais e carcerários do Estado, bem como realizar registros fotográficos de áudio e de vídeo das visitas para a elaboração de seus relatórios e pedir de providência às autoridades públicas. Pretende dar à sociedade a possibilidade de averiguar a denúncia e coibir a violência, entre outros possíveis atos lesivos aos direitos e à dignidade dos presos. Dessa forma, por concordarmos com essa importante medida, apoiamos a aprovação do projeto. Diante do esposo, somos, somos pela aprovação do projeto de lei 4.116 de 2017, no primeiro turno, com a emenda número 1, apresentada pela Comissão de Constituição e Justiça. Em discussão, o parecer, não havendo quem queira discutir, em votação, os deputados e deputadas que, que o aprovam, permaneçam como se encontram, aprovado o relatório. Projeto de Lei 4355 de 2017 em primeiro turno altera a Lei 18974 de 29 de junho de 2010, que estabelece a estrutura da carreira estratégica de especialista em políticas públicas e gestão governamental. Altera as tabelas de vencimento das carreiras de policiais civis que trata a Lei Complementar nº 84 de 25 de julho de 2005 e dá outras providências. Autor, governador Fernando Pimentel. Relator, deputado Cristiano Silveira. Passa a leitura do relatório. Passa a leitura do relatório do projeto de lei 4355. O projeto em epígrafe pretende alterar a lei número 18974 de 2010, que estabelece a estrutura da carreira estratégica de especialista em políticas públicas e gestão governamental a fim de fixar a reserva de vagas para negros em concurso público no âmbito do curso superior da administração pública, oferecido pela Escola de Governo Professor Paulo Neves Carvalho, da Fundação João Pinheiro. A proposição estabelece que 20%, no mínimo, das vagas do concurso público que trata a Lei 18.974 devem ser disponibilizadas para provimento por negros aprovado no certame, devendo ser especificado no edital do concurso, de maneira expressa, o total de vagas correspondente à reserva, Poderão concorrer às vagas reservadas os candidatos que se autodeclararem no ato de inscrição do concurso pretos ou pardos, conforme o quesito, cor ou raça utilizado pela, pela Fundação Instituto Brasileiro de Geografia e Estatística, o IBGE. A Comissão de Constituição e Justiça apresentou, ao final, o substitutivo número 1, com vistas a alterar a proposta inicial, implementando algumas medidas trazidas no projeto de lei 4.332 de 2017, anexado à proposta sob análise. Assim, conforme o substitutivo, caberá ao Poder Executivo regulamentar instrumentos para ferir a eficácia social das medidas previstas e para monitorar constantemente sua aplicação, além de divulgar relatórios periódicos, inclusive pela internet, e estabelecer a revisão do sistema de reserva de vagas no prazo de 10 anos, sem, contudo, prever o término da vigência da lei após esse período. Posteriormente, a deputada Marília Campos apresentou a essa comissão proposta de emenda ao projeto, com vistas a ampliar seu objeto. De acordo com a sugestão, 40% das vagas do concurso público de que trata a Lei 18.974 deverão ser reservadas para estudantes que tenham cursado integralmente o ensino médio em escolas públicas, sendo metade desse percentual para estudantes autodeclarados pretos, pardos e indígenas e metade para estudantes oriundos de famílias com renda igual ou inferior a um salário mínimo per capita. O projeto em tela, por sua vez, trata também da implantação de cotas raciais. Na CESAP, ofertada pela Escola de Governo Professor Paulo Neves Carvalho, objetiva objetivo é regulamentar a reserva de vagas para candidatos negros, possibilitando-lhes acesso em curso de nível superior, em que se configura em etapa para aprovação em concurso público, ingresso na carreira especialista em políticas públicas e gestão governamental. Desse modo, considerando a importância da multiplicidade de pensamentos advindos de uma diversidade de gestores públicos, entendemos conveniente acatar a proposta a, proposta, a proposta, a emenda apresentada a essa comissão, estabelecendo a reserva da vaga para outras categorias de candidatos. Para tanto, apresentamos ao final desse parecer o substitutivo número 2, que leva em conta a referida proposta e incorpora o conteúdo do substitu, substitutivo número 1 um, da Comissão de Constituição e Justiça. Dessa forma, o substitutivo número 2 e novo projeto original ao fixar que das vagas previstas no edital do concurso para a carreira de especialista em políticas públicas e gestão governamental serão reservadas, no mínimo, além de 20% para negros, em simetria com a Lei Federal 12990, 3% para indígenas, em sintonia com o previsto no parágrafo 1 do artigo 2 da Lei 22570, e 17% para candidatos de baixa renda que seja egresso da escola pública. Estabelece ainda que poderão concorrer às vagas reservadas para negros os candidatos que se autodeclararem pretos e pardos, conforme a nomenclatura utilizada pelo IBGE. As vagas reservadas para indígenas, os candidatos que se autodeclararem indígenas e as vagas reservadas a candidatos de baixa renda, que seja egressos de escolas públicas, os que tenham cursado o ensino médio integralmente na rede pública e comprovarem a renda familiar per capita inferior a 1,5 salário mínimo. Em face do exposto, opinamos pela aprovação da Lei 4.355 de 2017, no primeiro turno, na forma do substitutivo número 2 apresentado. Coloco o relatório. Em discussão? Pela ordem, presidente. Sobre a mesa, informo a proposta da emenda da deputada Marília Campos, que recebeu o substitutivo número 1. Assim, ah, que recebeu o número 1 e está incorporada no substitutivo número 2, apresentado pelo relator. Com a palavra, a deputada Marília Campos. Presidente, deputado Cristiano, deputado Jean, cumprimentando também os moradores e as moradoras da cidade de Bocaiúva, que aguardam é, para fazer uma audiência pública, quero cumprimentá-los, desejar boas-vindas. A Assembleia Legislativa é um espaço de debate, é, de, também de mobilização, de organização na busca pelos direitos da população. Então sejam muito bem-vindos, contem com o nosso apoio para que a gente possa abraçar as lutas também da cidade de Bocaiuva, no sentido de garantir que os direitos da população sejam respeitados. Cumprimentar também é, os estudantes é, da escola é, da escola de governo, da Fundação João Pinheiro, o movimento Cotas, Cotas em Minas. O aluno Rodolfo Pinhon, a aluna Letícia Rezende e também a aluna Amanda Salvador. Eu, na verdade, presidente e deputado Jean, quero apenas cumprimentar o deputado Cristiano pelo, pela re relatoria do projeto que estabelece cotas para a escola de governo, para a Fundação João Pinheiro. No Brasil, nós já temos uma, um avanço que é a implementação de políticas afirmativas estabelecendo cotas para cotas raciais para as universidades para o vestibular para o enem e é uma forma da gente é, estar garantindo que a população que já foi discriminada vítima de preconceito que convive é, com a ausência de oportunidades através da política de cotas a gente está vendo negros nas escolas de medicina nas Escolas de engenharia, é uma forma da gente promover uma reparação histórica a essa população que foi discriminada no nosso país e que a gente agora tem garantido mais oportunidades. E agora, aqui em Minas Gerais, nós já temos a política de cotas raciais instituídas na UENG, que é a Universidade de Minas Gerais, e estamos agora discutindo o projeto que se encontra em tramitação aqui na Assembleia Legislativa para garantir. Raciais na escola de governo, que é a Fundação João Pinheiro. É, nós fizemos audiência pública, deputado Jean, deputado Cristiano, é, na comissão de administração pública, e além das cotas raciais, foi sugerido pelos alunos da escola, do movimento que se articula dentro da escola, que é o Movimento Cotas em Minas, que além das cotas raciais, cotas para, as ne para os negros, nós é, colocássemos também o critério de cotas. É, sociais, então, pelo critério é, de renda e também as cotas para a população indígena. E é por essa razão que eu faço essa intervenção, porque a proposta que os alunos apresentaram, ela foi modificada, mas acredito que, ela, que o deputado Cristiano, no seu relatório, ele contempla não só a preocupação, mas a proposta que os alunos apresentaram no seu relatório. Então, é uma proposta que não apenas garante a cota para os negros, mas a cota para a população indígena e também para aqueles que se encontram mais desfavorecidos e que se é, que estudaram nas escolas públicas do nosso estado. Então quero parabenizá-lo pelo relatório e acredito que nessa comissão nós aperfeiçoamos o sentido de contemplar o critério raça, o critério social e também a população indígena do nosso estado. A próxima comissão que nós é, faremos debate será na Comissão é, de Administração Pública e eu, particularmente, deputado Cristiano, sei que Vossa Excelência faz parte da comissão, é, gostaria muito que também fosse o um relator na comissão para que a gente é, possa é, continuar aprimorando o nosso projeto na próxima comissão dessa Assembleia Legislativa. Parabéns pelo relatório, deputado. Continue a discussão. Quero aqui fazer uma uma saudação à deputada Marília Campos pela iniciativa, pela sensibilidade. boa parte da agenda do mandato da deputada Marília tem sido uma agenda que se encontra muito com a nossa atuação e a nossa militância na inclusão social, e nos direitos humanos. Então, essa matéria é uma matéria que atualiza né, os os espaços públicos de acesso de educação do nosso governo, como no caso a Fundação João Pinheiro. o nosso esforço foi de garantir o percentual proposto pela deputada fazendo uma estratificação uma divisão dos percentuais em cima de um escopo legal que nós já temos para o, como outras referências né, no sentido do, da garantia das cotas e nós temos visto que no Brasil depois da instituição das cotas o país tem mudado não na velocidade que nós gostaríamos mas aos poucos os negros os filhos dos negros os indígenas também estão podendo se tornar doutores no nosso país. Caso contrário, amigos, apenas a reprodução dos números que nós já temos desde a época da abolição da escravatura no Brasil, apenas sendo os negros a comunidade carcerária, a vítima do genocídio, a vítima da violência, os menores salários pagos e uma série de outros problemas que nós temos. Então, esse projeto apresentado pela deputada, que nós tivemos a honra de poder ser relator, é um projeto extremamente relevante para o estado de Minas Gerais, para os trabalhadores e trabalhadoras. Então, quero cumprimentá-la e dizer que será uma honra poder também Colaborar com a aprovação da matéria no relatório que, sem dúvida alguma, será favorável na próxima comissão, na comissão de administração. Parabéns, deputada. Com a palavra, continua a discussão, com a palavra deputado Jean Freire. Gostaria de parabenizar o deputado Cristiano pela relatoria e a deputada Marília pela iniciativa. Eu tive, e ainda estamos juntos na participação popular, na Comissão de Participação Popular, sei a atuação da deputada nessas questões, e tem, então, outras questões populares. É, dizer que, nesse momento, deputado Cristiano, ontem nós fizemos, e fruto de um pedido de iniciativa do deputado Rogério, minha iniciativa e da sua iniciativa, fizemos audiência pública ontem, debatendo sobre o desmonte da educação no, no país, nas instituições federais, nas universidades, nos institutos federais. E, em Minas Gerais, a gente fica feliz que, nesse, mesmo nesse momento de crise, nós é, tivemos aí esse projeto, esse avanço na assistência estudantil. Fico feliz de ver um projeto de minha autoria, que trata sobre a assistência estudantil, ser anexado a esse projeto. E... É fundamental a gente ver que, nesse momento, que a gente vê a política no país sendo desmontada de direitos, de avanço da sociedade. Ontem, um jovem estudante disse que esse governo que aí está é exterminador do futuro. Eu dizia a ele que é mais que isso, é exterminador do passado, do presente e do futuro, que vem desconstruindo tudo. Então, parabenizar por essa iniciativa, deputada. Eu vou ficar aqui para... É, aprovar junto com vocês é, o projeto e depois pe pedir licença que eu estou participando em outra audiência é, na saúde que eu sou membro efetivo daquela comissão tenho que estar lá e dizer a vocês da cidade de Bocaiuva, tive lá há poucos dias atrás me solidarizo com a causa de vocês tá com acesso à terra com acesso à moradia é terra para mim, a cada dia eu tenho mais essa prova e convicção e prova que foi feito para quem quer produzir, né? E vejo a situação dos rios daquela região. Eu sou dali de perto, né? Moro na cidade de Araçuaí, taubim Conheço muito bem aquela situação do convívio com a seca. É, tive tive como presenciar em três dias de visita, em três cidades diferentes, três rios destruídos, né, inexistentes. Né? Então, é, as pessoas já sofrem com acesso à água, é, sofrem com acesso à com a, a terra. Então, me solidarizo com vocês e vocês têm a, a total, é, o total apoio. Desse mandato, da Comissão de Participação Popular, que está lá inteira à inteira disposição de vocês também, para pegar essa luta junto com o deputado Cristiano, com a deputada Marília e com todos aqueles. É, são meus amigos aqueles que defendem o acesso à terra, o acesso à água, o acesso à educação. Os que defendem diferente não são. É, então, fica aí também o nosso apoio à causa de vocês. Quero pedir aqui, abusando da boa vontade, sempre solícito, sempre amigo, parceiro da comissão, o deputado Jean, pedir ao deputado só mais alguns minutinhos, que a gente possa aprovar aqui o projeto e também alguns requerimentos que estão na pauta. Vai ser muito rápido, deputado. E cumprimentá-lo também pelo trabalho que vem desempenhando nessa casa, na Comissão de Saúde, na Comissão de Participação Popular, deputado também atuante, deputado Doutor Jean. Encerra-se a discussão. É em votação o parecer. Os deputados, os deputados que a própria como se encontram, aprovado o parecer, com a aprovação do parecer fica prejudicada a proposta de emenda número 1, por estar contemplada no parecer. Passa-se a segunda fase do ordem do dia, que compreende a discussão e votação de proposições que dispensam apreciação do plenário. Sobre a mesa, requerimento 8.451 de 2017, turno único, requer que seja encaminhada a advocacia geral do Estado, pedido de providência para que seja elaborada nota técnica jurídica sobre o acordo realizado entre o Governo do Estado, o Movimento Sem Terra, Posseiros e a Fundação Tino da Cunha, no conflito na Fazenda Manga do Gustavo, no município de Salto da Divisa, autoria da Comissão de Participação Popular. Requerimento 8.519, de 2017, em turno único, requer que seja formulado voto de congratulações com a revista Elas por Elas, pelo lançamento da sua décima edição. Autoria, deputado Celinde Citrocel. Coloque os requerimentos em votação. Cada um por sua vez. Os deputados e que aprovam, permaneçam como se encontram. Aprovado. Passe a terceira fase do dia, compreende discussão e a votação de proposições da comissão. Sobre a mesa, requerimentos do deputado Cristiano Silveira. Passa a presidência para a deputada Marília Campos para a leitura dos requerimentos. Com a palavra, o deputado Cristiano, para a apresentação dos requerimentos. Obrigado, deputada Marília. O deputado que subscreve requer, a Vossa Excelência, nos termos regimentais, seja enviado pedido de providências, acompanhado das notas taquigráficas da 14a reunião ordinária dessa comissão, à presidência da Junta Comercial de Minas Gerais, a Governadoria do Estado, à Secretaria de Estado de Planejamento e Gestão e a Secretaria de Estado de Fazenda, para realizar, no âmbito de suas competências, as necessárias negociações com servidores da Junta Comercial de Minas Gerais, para um o cumprimento do acordo firmado em 2015 entre a autarquia e os servidores, envidando esforços, especialmente para o pagamento da gratificação no valor de 50% da remuneração mensal, a revisão do plano de carreira dos servidores e a garantia de manutenção dos valores pagos a título de vale-alimentação previsto na lei 11456 de 1994. Segundo, a urgente apuração das condutas de nepotismo e assédio moral na Juseng, com a aplicação das sanções cabíveis nos termos denunciados a essa comissão em audiência pública, requer ainda que essa comissão seja comunicada sobre as providências tomadas e os resultados dela obtidos. Requerimento, o deputado subscreve requer nos termos do artigo 103 do Regimento Interno seja encaminhada a Polícia Civil do Estado de Minas Gerais pedido de providência para o aumento do efetivo de policiais civis no município de Muriaé em virtude do aumento da ocorrência de crimes violentos na cidade. O deputado subscreve requer, a Vossa Excelência que seja encaminhado ao Secretário de Estado de Segurança Pública pedido de providência para a intensificação das operações policiais no município de Muriaé e região em virtude do aumento de ocorrência de crimes violentos. O deputado que a subscreve requer que seja encaminhada à Polícia Militar de Minas Gerais pedido de providência para aumento do efetivo de policiais militares no município de Muriaé em virtude do aumento da ocorrência de crimes violentos na cidade. E, por fim, o deputado que subscreve requer que seja enviado pedido de providência ao comandante-geral da Polícia Militar... Para verificar a possibilidade de aumento do número de viaturas policiais no município de Moriaé, tendo em vista que, no período noturno, a cidade dispõe de apenas duas unidades, o que vem contribuindo para o aumento da criminalidade local e o agravamento da, de da sensação de insegurança pública. Em discussão, os requerimentos apresentados. Em votação, cada um por sua vez, os requerimentos. Os deputados e deputadas que concordam, permaneçam como se encontram. Aprovado os requerimentos. Devolvo a presidência para o deputado Cristiano. Obrigado, deputada. Obrigado, deputado Jean, deputada Marília. Fiquem à vontade para, se quiserem, permanecer na nossa audiência, caso tenham outros compromissos. Também a presidência já faz aqui a justificativa, mas desde já agradeço a presença dos nobres colegas aqui na nossa comissão. Pela ordem, presidente. Pela ordem, deputada Marília. Eu gostaria muito de permanecer para me inteirar das demandas das, dos moradores da população de Bocaiúva, mas eu participo da comissão de meio ambiente, deputado, e tenho que estar presente na minha comissão. Mas, se eu puder somar nessa luta, estou à disposição, nosso mandato, e a gente pode atuar em conjunto para defender os direitos da população. Um abraço, boa audiência. Ok, muito obrigado. Agora sim, nós iniciaremos a nossa audiência pública com, os, com a comunidade de Bocaílva, os moradores, os trabalhadores, as autoridades e também os convidados para a nossa audiência pública. A Comissão de Direitos Humanos foi procurada, com relação. Ao problema desta previsão, não é isso? De um mandato de reintegração da área. Eu penso que, a partir da instituição da mesa de diálogo do governo, da criação da CETEPAC, Secretaria de Direitos Humanos, a atuação dessa mesma Comissão de Direitos Humanos, vários casos nós temos conseguido resolver, mediar, negociar aqui na comissão. Então, ao longo da nossa audiência, teremos a oportunidade de ouvir os convidados. E ao final nós faremos os encaminhamentos. Eu quero então já convidar dentro dos nossos convidados que já se fazem presente aqui no nosso plenário para compor a mesa que te trabalho junto comigo, o senhor Geraldo Vitor de Abreu, subsecretário de acesso à terra e regularização fundiária, representando Neivaldo de Lima Virgílio, secretário de Estado e Desenvolvimento Agrário. Também já está presente conosco o Coronel PM Giovanni Gomes da Silva. Diretor de Apoio Operacional, representando o Coronel da Polícia Militar, Alberto Figueiredo Lourdes, comandante-geral da Polícia Militar de Minas Gerais. Quero também convidar aqui a senhora Marisa de Souza Alves, prefeita municipal de Bocaílva. Convido ainda o senhor Adalberto Fernandes Ferreira, presidente da Câmara Municipal de Bocaílva. Convidamos ainda o senhor Rômulo Luiz Campos, assessor do Departamento de Assalariados Rurais. Representando Wilson Luiz da Silva, presidente da Federação dos Trabalhadores da Agricultura do Estado de Minas Gerais. O senhor Wilton Soares Ribeiro Miranda, diretor de mediação de conflitos da Secretaria de Estado de Direitos Humanos e Participação Social. O senhor Carlos Alberto Pereira dos Santos, vereador da Câmara Municipal de Bocaiúva. A senhora Marli Duarte de Souza, presidente do Sindicato dos Trabalhadores Rurais de Bocaiúva. O senhor Luiz Alves Mar Alves, presidente do acampamento Pedro Marcelo, fazenda Garrote. A senhora Claudete Luciene Araújo Santos, moradora do acampamento Pedro Marcelo, fazenda Garrote. Na medida que os demais convidados fizerem presente, a presidência vai convidá-los a compor a mesa e também para que possam fazer as suas intervenções. Quero aqui, antes de mais nada, pactuar com os amigos, as amigas, a dinâmica da nossa audiência. Nós temos aqui o costume, né, que na, na audiência os componentes da mesa têm um prazo de até 10 minutos para a sua exposição inicial, iniciando, evidentemente, pela comunidade que vai problematizar, não é isso? Expor para nós aqui qual que é, é o problema que nós vamos tratar, a situação, depois a representação dos órgãos do governo e em seguida. A gente abre a inscrição para até 10 intervenções de três minutos no microfone, para quem desejar se manifestar, e depois volta à mesa para resposta a questionamentos ou encaminhamentos que se fizerem necessário. E no final, a comissão faz as proposições aqui de encaminhamentos e providências. Os parlamentares que não puderam permanecer na audiência depois serão fundamentais para a aprovação dos requerimentos que se fizerem necessários para a nossa audiência pública. Ok? Então eu quero aqui sem mais delongas para a gente já efetivamente iniciar aqui o nosso trabalho passar a palavra para a senhora Claudete Luciene Araújo que é moradora do acampamento Pedro Marcelo da Fazenda Garrote. A senhora Claudete tem até dez minutos para a sua exposição. Bom dia a todos. Eu quero cumprimentar nesse momento o deputado Cristiano Silveira. Todos aqui compõem a mesa, meus companheiros de luta do acampamento Pedro Marcelo dos Santos, vereadores de Bocaiuva. Agradeço vocês pela sua oportunidade. Primeiramente, agradecer a Deus por nos dar essa oportunidade de estar aqui em busca e em prol da Terra, que é o que estamos aqui, porque somos, eu sou moradora do acampamento Pedro Marcelo que foi um acampamento fundado, fundado pelo meu companheiro Pedro Marcelo, que faz sete meses que morreu em busca da luta, morreu na luta em busca dessa terra. Eu sou uma, sou, tenho cinco filhos e estou aqui para pedir todos que olhem para, para, para esse povo e por mim, porque somos acampados, vivemos da terra, produzimos, ajudamos a sustentar a comunidade de Bocaíuva. E estamos vivendo momentos difíceis e espero que os deputados e essa comissão nos olhos, com os olhos do coração e da verdade que vivemos, porque não é fácil ser um acampado, não é fácil ser um sem terra. Sem terra, sim, somos lutadores, vivemos pela essa terra, plantamos e colhemos, porque precisamos da, de dar aos nossos filhos o pão de cada dia e é da terra que nós estamos aí em busca. E pedindo que olhem nos olhos com esses olhos do coração e da verdade. Meus irmãos, eu quero nessa bendita hora pedir vocês que nos ajudem, os deputados, vereadores e toda essa parte humanas, que nos olhem e nos dê essa oportunidade de estar nessa fazenda. Há cinco anos, estamos lá plantando e vivendo da terra, e assim também todos encontram jovens, adolescentes, cadeirantes, idosos. Temos centenas e centenas de plantações, temos também muita é, necessidade. Fomos cadastrados pelo INCRA e há cinco anos atrás, mas há quatro anos, nós vivemos da cesta básica. Hoje não temos a cesta básica porque produzimos, colhemos, vendemos e sustentamos nossos filhos. É nessa parte que eu venho pedir vocês. Somos trabalhadores, estamos na luta. Precisamos da vossa ajuda, não queremos sair da fazenda, construímos a nossa história na fazenda. Quando entramos lá, nada tinha, era abandonada há 20 anos. E esses, ficamos à beira da estrada, como não tinha dificuldade de ficar à beira da estrada sem trabalhar, porque um trabalhador ele quer trabalhar, ele quer plantar. E por isso entramos, plantamos e vivemos deste fruto que é da terra. Por isso eu peço, ajude nós a ficar nessa fazenda, porque é de lá que tiramos o pão dos nossos filhos. Principalmente eu, como agora sou viúva, não tenho para onde ir, não tenho casa na cidade e dependo dessa terra para sobreviver. Essas são as minhas palavras. Obrigado a vocês por tudo. Essa foi a senhora Claudete Luciene Araújo, que é moradora do acampamento. Pedro Marcelo Fazenda Garrote de Bocaiúva. Já passo a palavra em seguida para o senhor Luiz Alves Alvesmar Alves, que é presidente do acampamento Pedro Marcelo Fazenda Garrote. Só queria, antes de passar a palavra para o senhor, para o senhor Luiz, fazer aqui alguns registros, registros de presença. Já está aqui na mesa o senhor Adalberto Fernandes, que é o presidente da Câmara de Bocailva, o senhor Carlos Alberto Pereira, que é o vereador que fez o contato com a comissão sobre a necessidade da audiência, que é o nosso Bequinha, e registrar aqui os vereadores que também nos acompanham. Está aqui presente o vereador Heriberto Antônio Ferreira, o vereador Isaías Alves da Cruz, o vereador Lélio Vieira Neto, o vereador Odaí Evangelista dos Santos. O vereador Odaí José dos Santos, o vereador Pedro Neves dos Santos, o vereador Ramon Fernando Noronha de Moraes, o Ronaldo, Vieira, o Ronaldo Vieira e a vereadora Vera Lúcia Ferreira de Oliveira. Obrigado pela presença e fiquem à vontade para participar conosco. Um registro também do senhor Jesus Jeremias Xavier, que é da União Nacional Camponesa, que representa as famílias acampadas no Vale Paracatu. Também agradecemos a presença. Registramos a presença aqui do deputado Rogério Correia, nosso primeiro secretário da mesa e diretora da Assembleia Legislativa. Bem-vindo, deputado. Também vai aqui nos ajudar aqui nessa audiência de hoje. Então, passando a palavra para o senhor Luiz Alves Mar Alves, presidente do acampamento Pedro Marcelo. Meu bom dia a todos e todas. Na pessoa do deputado Cristiano, também cumprimento toda a mesa, todas as lideranças políticas, representantes dos órgãos que aqui se faz presença, é, olha, senhores, eu estou aqui para dizer para vocês que, há cinco anos atrás, como fizemos a ocupação daquelas terras, nós encontramos as terras totalmente abandonadas, sem nada. E hoje a realidade daquelas terras hoje é diferente. Hoje são 57 famílias, trabalhadores, pessoas que têm vínculo com a terra, produzindo qualidade. Com carinho, com amor, não só para sustentar as nossas famílias, como também para estar é, atendendo o comércio local. É, quando chegamos naquelas áreas, hoje, para se ter uma. uma nada do que é hoje, para se fazer uma roça lá hoje, tratou trator de, de, de pneu já não quebra mais, porque você vê como foi o abandono daquelas terras. É, hoje nós já temos lá. É, mais de 20 casas construídas com muito suor, com muito sacrifício e mais algumas já no ponto de acabamento, certo? Nós temos lá hoje aproximadamente 660 é, crianças, perdão, 60 crianças estudando, certo? Da onde elas têm recebem atendimento médico, né? A gente tem um atendimento médico lá uma vez por mês, não só atende, eu vou falar a nossa comunidade, porque lá nós somos a comunidade. Como atendemos também as comunidades vizinhas. É, e lá nós produzimos, lá é, temos fabriqueta de farinha, né, fabricamos rapadura, doce, derivados de leite, é, temos artesã, já estamos agora também produzindo mel. Então, são muitas coisas. Por quê? Porque esse povo aqui é um povo que, que gosta da terra, que ama a terra. Nós adotamos aquela terra para trabalhar. E o que eu espero de vocês, viu, conto com o apoio dos senhores deputados aqui, das lideranças políticas aqui, para nos ajudar. Viu? Eu a a, a barra de Deus, eu gosto só vocês para estar nos ajudando, viu? É isso que eu tenho a dizer. Agradecer a todos vocês, viu? É isso minha Muito obrigado. Só Luiz. Só queria cadê o Luiz? você ah, você foi rápido hein moço. É porque eu só queria que o senhor contasse o histórico desse acampamento, né? Como, como presidente da, do acampamento, contar essa história da época que as famílias chegaram, como que, que é a situação dessa propriedade. É, na verdade, é, quando a gente chegou lá, igual eu falei, estava é, um total abandono, não tinha nada lá, que lá mais. Que ano que foi? Está é, fazendo cinco anos. Cinco anos em 2003, 2015, nós, assim, nós tivemos um período de beira de estrada, né? E depois nós entramos na fazenda. Então assim, Fazenda improdutiva, seu Luiz? Tava improdutiva, nada existia lá, tudo acabado, certo? O hoje a realidade é outra, né? O, o, quem é o proprietário? Na verdade, lá é um espólio, né? O, o, espólio É. O, o proprietário faleceu, como ele não tinha é, filhos, ele ficou por uns irmãos. Já morreu um hoje tem uma, uma irmã dele que toma conta. Mas é, hoje quem procura essa reintegração são os sobrinhos, né? São aproximadamente, uns, sei lá, uns 30. Qual, qual a parte da fazenda que hoje está ocupada? Ah, nós, nós hoje estamos ocupando a fazenda toda porque na verdade nós nós dividimos em lotes né nós somos 57 famílias todas já têm os lotes quase todos já têm as suas casas todos já têm suas áreas e todos estão produzindo então é o um todo qual, e a área total qual que é o tamanho a área da fazenda se eu me fale é, é 600 e poucas hectares 653 é hectares Ah, deixa eu perguntar para o senhor, lá nós temos então uma parte que está regularizada e outra não? Isso, tem essa situação? É, com certeza, lá, essa terra lá, ela tem várias partes lá que não tem documentação, inclusive eu moro lá na região há mais de 30 anos, é, o, o trabalho na fazenda também lá, né? e os meus patrões têm área lá dentro dessas terras também, certo? E outros também têm terra lá sem documentação. Parece okay. que mais de 150 hectares lá tá, tá, não tem documentação. Quanto? Já fiz o levantamento. E... Quanto que está sem documentação? 150. 150 sem documentação. Sem documentação. Isso sem contar mais oito alqueiras, que eu não sei o que vai dar hectare, que é dos patrões meus, que tem o documento, está é, precisando, está passando documento, para a gente estar tá olhando isso assim também. Ok. Se tiver outras perguntas, a gente. aciona... Pois não, deputado. Claro, deputado Rogério. só passar aqui a palavra para o deputado Rogério Correia. Ele tem um compromisso na, em uma outra comissão, mas fez questão de passar aqui também para poder entender o problema e nos ajudar a tentar construir as soluções. Quero passar a palavra para o deputado Rogério Correia. Obrigado, deputado Cristiano. Queria, em primeiro lugar, parabenizá-lo mais uma vez pela iniciativa né, da Comissão de Direitos Humanos. De estar trazendo um problema que está para estourar e que a gente quer ver resolvido antes. Então, parabenizar o deputado Cristiano, que está sempre preocupado com os temas dos direitos humanos. E também aqui nós tratamos sempre os temas dos direitos humanos relacionados aos direitos das pessoas no campo também. E o direito à terra é um direito humano, é um direito das pessoas. Por isso. Tem que ser tratado também nesta comissão. Então, eu parabenizo o deputado Cristiano pela visão ampla que tem da questão de direitos humanos. Queria saudar também todos os companheiros presentes aqui de Bocaiúva, que estão no assentamento Pedro Marcelo dos Santos, não é isso? Na comunidade Garrote. E desejar a todos vocês as boas-vindas. É, também aqui a todas as autoridades da mesa do governo do estado polícia militar nosso presidente da câmara sindicatos trabalhadores rurais enfim todos da Fetaeng que estão aqui presentes é um prazer é, deixa eu, eu, eu colocar para vocês o Cristiano uma uma busca de solução para esse problema ou pelo menos é, de orientação para esses problemas que estão sendo recorrentes Aproveitar a presença aqui do coronel para a gente poder debater um pouco esse assunto. Vira e mexe, seja para atender a, a justiça que dá a ordem de despejo, a Polícia Militar é chamada, sempre, é né, claro, seja na cidade ou no campo. E este volume tem se ampliado, por quê? Porque nós vivemos uma crise no país agora de desemprego. Para vocês terem uma ideia, o governo Temer cortou para o ano que vem o orçamento quase todo da reforma agrária e da agricultura familiar. Olha, se não tem recurso para desapropriar terra, para fazer reforma agrária, imagina, vão aumentar as ocupações, é o que tem acontecido. Aqui mesmo, perto de Belo Horizonte, nós tivemos duas grandes ocupações, começaram com 200 pessoas, tem uma que já está com 2 mil moradores na área, que é aquela área do Eike Batista. Então, onde está tendo ocupação, as famílias estão indo. Então, esses, esses assentamentos estão ficando assentamentos de mil pessoas, duas mil pessoas rapidamente, de um dia para o outro. E a polícia é chamada para ir lá para resolver um problema que, em tese, não é da polícia, é um problema da terra. É um problema que tem que ser solucionado arrumando terra para as pessoas trabalharem. A mesma coisa acontece com os problemas das cidades. Esse fim de semana, em Belo Horizonte, nós tivemos duas ocupações uma no centro da cidade num edifício do centro da cidade que está vazio e uma outra perto da pedreira do Prado Lopes. Eu estive nas duas. São famílias carentes que não têm dinheiro para pagar aluguel. Então fazem ocupação, porque senão vão ter que morar na rua. Morador de rua aumentou em Belo Horizonte, nesses últimos anos, de 1.500 para 6.800 moradores de rua. Então, o aumento da miséria, da crise, do desemprego, fruto dessa política econômica do governo federal, tem feito agravar o problema social. O problema social não pode ser resolvido com polícia. Polícia, ela resolve o problema de crimes, etc. O problema social é um problema do governo. Então, a polícia, muitas vezes, é mal entendida, porque cabe a ela agir num determinado assunto e numa determinada hora, que entra em conflito com as pessoas e aquilo acaba sendo considerado crime, na verdade, não é crime, sim uma luta social. É um conflito social. Conflito social é diferente de crime e por isso tem que ter outros passos para a solução dos problemas. Com base nisso, Coronel, nós apresentamos, eu já apresentei esse projeto para os sindicatos, a Fetaeng já recebeu uma cópia dele, é, já apresentamos também para o governo, para a polícia militar, para o comando, para, o, para os movimentos sociais de maneira geral, MST, MAB, todos e mora, é, também da área urbana. É um projeto de lei que ele vai regulamentar as ações que têm que serem feitas quando houver ordem de despejo. Isso vai dar ao governo uma tranquilidade, uma lei em que ele vai observar. O que é o primeiro ponto do projeto? É diferenciar crime de conflito social. Então, sendo conflito social por terra, por moradia. Você vai ter uma forma desse despejo ser executado após um processo de negociação que envolve a mesa de negociação, o proprietário, o governo do Estado, o INCRA, as entidades responsáveis por moradia, para achar soluções para aquele problema. Então, primeiro, faça a negociação. Pode ser a compra da terra, pode ser a desapropriação da terra. Então, resolve-se o problema social a partir do diálogo. O uso da força policial só seria utilizado em última instância, mesmo assim com o aval do gabinete militar do governador. Isso nos daria, portanto, um procedimento de negociação, nestes casos, que não seria o uso da violência contra quem faz uma luta por questões constitucionais, como moradia e como terra. É um projeto muito interessante, ele está aberto a outras sugestões. Nós conseguimos aprovar esse projeto já na Comissão de Constituição e Justiça, que seria a mais difícil. Ele está agora na Comissão de Agropecuária e depois vai vir aqui para a Comissão de Direitos Humanos. Então, eu já peço ao deputado Cristiano que possa fazer um esforço, aprovar um requerimento, solicitando urgência nas outras comissões que ele está, para que ele chegue à Comissão de Direitos Humanos e, a partir daí, vocês vão poder opinar sobre o projeto. Ele vai também para a Segurança Pública para escutar também a opinião. Da própria Polícia Militar sobre isso. Mas a ideia é que nós temos uma lei que vai, portanto, regulamentar o tipo de ação. E nós não teremos mais essa questão da Polícia Militar, apenas por uma ordem judicial, ser obrigada, muitas vezes, a agir com violência, e às vezes isso escapole das ações do comando, e há excesso, a gente sabe que há excesso, Coronel. Várias vezes a gente vê excesso da Polícia, outro dia eu vi aqui numa reunião uma moça, uma menina de 14 anos, com um tiro de bala de borracha na boca. Ora, o coronel que veio aqui disse, olha, mas nós falamos várias vezes para eles saírem e não usarem as crianças como escudo. Eu falei, coronel, mas se você sabia que tinha criança, por que, que deu ordem a tirar? Eu acho que realmente, não ele, porque que o comandante deu ordem para tirar? Eu acho que isso é um excesso, porque se tinha criança lá, não tinha ordem para tirar. Ah, mas eles não tiraram a criança? Para, paciência, por isso não pode dar bala, não tem criança, no meu entendimento. Agora a polícia está lá também para cumprir uma ordem judicial. Então fica essa questão que nunca se resolve. Então nós temos que regulamentar uma lei que vai dar tranquilidade porque as forças do Estado possam atuar. Eu queria trazer essa contribuição no sentido de vocês nos ajudarem também a pressionar os deputados para andar rápido com esse projeto que a gente quer garantir para quem luta também condições de lutar. E de ser reconhecido um direito que ele luta por Constituição. E terra é um direito constitucional. Terra não é para a pessoa especular, terra não é para latifundiário e grileiro ficar explorando. Terra é para trabalhar e produzir alimento, que é o que vocês fazem. Parabéns pela luta, um grande abraço. Agradecemos aqui as palavras do deputado Rogério Correia, colaboração que tem dado à Comissão de Direitos Humanos companheiro que tem sempre lutado conosco nessas questões relacionadas ao direito à terra, não é isso? É, continuando, eu quero passar a palavra agora para Marli Duarte de Souza, presidente do Sindicato dos Trabalhadores Rurais de Bocaiuva. Aproveitando aqui a saída do Rogério, agradecer a ele, né? É, por todo o trabalho, todo o empenho que ele tem feito a favor dos nossos trabalhadores. Quero cumprimentar aqui a mesa, na pessoa do Cristiano, que também não tem medido esforços né, na questão dos nossos trabalhadores, dos nossos agricultores familiares. Agradecer aqui a presença da Câmara Municipal de Bocaiúva, na pessoa do nosso presidente, Doutora D Alberto e do nosso vereador é, Bequinha, né, Carlos Alberto, que é o mentor. Desse ofício que foi encaminhado à Casa e à Comissão de Direitos Humanos. Agradecer a presença da nossa federação, na pessoa do Rômulo, né, que veio aqui representar o nosso presidente Wilson e levar a ele o nosso abraço. Neste momento, durante a minha fala, a gente está fazendo a exposição do acampamento Pedro Marcelo, inclusive com as imagens dele também na, na foto para dizer a essa Comissão de Direitos Humanos, é, deputado Cristiano, que esse acampamento hoje é modelo para o município de Bocaiuva, é modelo para o sindicato que representa esses trabalhadores. Por que, que é modelo? Quando chegou lá no início, é, havia uma terra, como a gente chama lá, de cascão, que não produzia nada, muito osso de gado é jogado por essa terra de, até assoreando o pequeno rio que passa dentro desse acampamento e hoje é essa beleza aí. a gente é em conversa e junto com esses trabalhadores é, mesmo nesse período de, de seca de estiagem que aflora o norte de Minas, olha aí a situação de produção desse povo. É cana para o gado, é milho para os seus animais. E uma outra coisa que a gente precisa de trazer aqui é, é a população que ali se encontra, de idosos, jovens, crianças, inclusive crianças que já nasceram. Está a prova ali a nossa pequena que está aqui conosco, que já nasceu neste acampamento. E a gente traz aqui também, é, como representante desses trabalhadores, que esta fazenda é, foi ocupada pelos trabalhadores porque ela estava improdutiva e que o herdeiro, que é o, o, o Carmone, né, o dono dessa terra, o Carmone, é, faleceu e a família com um número grande, né, as negociações para compra, quando é assim, é meio complicado. Então, mas a gente sabe que, contando com o apoio da comissão, dessa casa e, e de todos os deputados, a gente pode reverter essa situação. E é o sonho desses trabalhadores aqui, para estar continuando na produção e, e na moradia lá nessa, nessa fazenda. Uma outra coisa que é interessante, que depois deles estarem lá, foi a questão do cuidado com o meio ambiente. É, o, o rio que estava todo assoreado eles fizeram uma grande limpeza e hoje o rio, é, tendo chuva em abundância, pode fluir naturalmente. E a gente vê também a questão da qualidade de vida que melhorou. As nossas crianças, quando chegaram para lá, é, com muita anemia, muita baixa imunidade e hoje estão lá bem tratadas e bem cuidadas devido ter melhorado a condição de vida e a alimentação dos nossos filhos, das nossas crianças do acampamento Pedro Marcelo. E a gente traz aqui com muita alegria é, esse esse empenho do deputado Cristiano e da comissão de direitos humanos, porque a gente sabe que é algo que se o governo realmente é, quisesse empenhar e empoderar ele tem condição de resolver a situação. Às vezes nós, como trabalhadores, como acampados do acampamento Garrote, nós podemos não ter essa condição de resolver. Mas o governo, se ele quiser se empenhar, ele tem condição de fazer isso. E é esse o sonho que esses trabalhadores têm aqui e que desejam. E que tão importante é para nós, no município, para o sindicato, para a Fetaeng, para esses trabalhadores que está aqui empenhando também nessa questão a nossa prefeita do município, os nossos vereadores que aqui estão, que a gente quer agradecer imensamente por esse apoio, porque a gente sabe da importância que é esse povo permanecer na terra. Se houver, se houver um possível despejo, a gente não sabe onde colocar esse pessoal. A gente não sabe onde levar essas crianças. E é por isso que, em nome desse acampamento, inclusive em memória do companheiro Pedro Marcelo, nós solicitamos dessa comissão que esteja do nosso lado, nos acompanhe para que a gente ganhe mais essa batalha. Como a gente já ganhou o pé como a gente já ganhou o Santo em como a gente já ganhou o 2 de junho e diversos outros assentamentos. Que a gente tem orgulho de dizer que o Sindicato de Bocaiúva no estado de Minas Gerais é o maior preponderante. Na questão de assentamento de reforma agrária. Nós temos o maior assentamento na nossa base. E a gente cuida desse povo e a gente empenha cada vez mais. E é por isso que a gente está aqui, para representá-los, para ser o porta-voz de vocês. Vocês podem ter a certeza que a luta vai continuar, porque a luta não é só do sindicato, a luta é de vocês também. Muito obrigada. Ok, agradecemos também aqui as palavras da nossa presidente do Sindicato dos Trabalhadores. Em seguida, passamos a palavra para o senhor Rômulo Luiz Campos, que é assessor do Departamento de Assalariados Rurais, representando o Vilso Luiz da Silva, presidente da FETAING. É, senhor deputado, em seu nome eu cumprimento toda a mesa. Em primeiro lugar, eu quero dizer que o Wilson, Está na cidade de Uberaba, participando de um grande encontro que envolve é, várias regiões de Minas Gerais e, inclusive, o estado de Goiás. Tem pessoas de Brasília lá também. Então, por isso que ele não pôde estar aqui. Ontem, inclusive, conversei com a Marli. Ele, né, querendo estar aqui presente para defender o ponto de vista dele em relação aos acampados, daí né, ele está lá angustiado, mas na expectativa de que essa audiência aqui produza bons resultados. Em primeiro lugar, eu quero parabenizar o vereador né, que encaminhou para cá é, esse requerimento. Quero parabenizar os, os acampados né, pela luta de vocês Quero dizer para vocês que se a prefeita está aqui, se essa audiência está sendo é, é, realizada neste momento, se o vereador fez esse requerimento, porque tem pessoas que acreditam em vocês. E acreditam em vocês é porque vocês são unidos, é porque vocês trabalham, é porque vocês produzem. Se vocês não tivessem esse perfil, com certeza a prefeita não ia vir para cá. O vereador não ia encaminhar isso. Então, em primeiro lugar, parabenizar vocês por esse perfil, essa conduta bonita que vocês têm de mudar a realidade como mostra ali naquelas fotos. Um lugar que não produzia nada, hoje produz são vários produtos, frutas, grãos, Animais, leite, hortaliças, são 56 famílias, mais de 120 pessoas. É importante aqui os deputados saberem que lá tem mais de 70 crianças em idade escolar. E isso também tem um outro nível de demanda. E. O que a gente pede para os acampados é para que vocês mantenham-se na sua luta e mantenham-se com esse perfil de trabalho produzindo, porque é você trabalhando, produzindo, sendo honesto que pessoas vão acreditar em vocês e vão querer ajudar vocês. Então, em primeiro lugar, é, parabenizar o prefeito por ter vindo, o vereador por ter feito requerimento, o requerimento, deputado por ter sensibilizado com essa situação. Parabéns, viu, deputado Cristiano. Obrigado. Eu não te conhecia pessoalmente, mas o seu exemplo é, nos sensibiliza e é diferenciado. É, em relação aos, a, a essa situação, para mim ela é uma situação inédita. Ela é inédita, ela tem alguns componentes diferentes de outros acampamentos. Primeiro, porque vocês estão lá mais de cinco anos. Olha isso. Não é uma coisa pequena, vocês estão lá há mais de cinco anos. Segundo, os proprietários do imóvel não têm uma convivência conflituosa, pelo menos eu fiquei sabendo disso, não têm uma convivência conflituosa de ameaças de assassinar vocês, como outros fazem. São pessoas que, inclusive, eu dirijo também os parabéns para eles pela conduta civilizada que eles estão tendo. Agora, pelo que a gente está sabendo, antes da Dilma sair do governo, essa situação estava se encaminhando para ser resolvida. Aí houve essa situação que nós conhecemos: a mudança de governo, num golpe que nós sabemos que foi um golpe que aconteceu, a cada dia que passa, fica mais claro que foi realizado um golpe, inclusive ontem. Saiu as publicações de que comprar até o STF para poder realizar o golpe. Eu fiquei assustado com o que eu vi as notícias que vi ontem. E, e aí a situação não se encaminhou mais. Agora, o que, é que o Estado está querendo? Porque aí não tem jeito de resolver isso sem uma intervenção do Estado. Porque as famílias são pobres não tem condições de comprar a terra e o que a gente o que vocês estão aqui não é não é como um mendigo não é isso a lei criada pelos militares em 64 que todo tem muita gente que fala mal dos militares fala só as coisas erradas que eles fizeram mas os militares criaram a lei em 64 que possibilita Resolver o problema de vocês, o Estatuto da Terra, que passou por várias regulamentações, que é a questão da reforma agrária, e que pode ser resolvido. O Estado tem poder para resolver. E sabe, depois que vocês forem assentados, tudo aquilo que for indenizado para o fazendeiro, ou para os fazendeiros, ou para os proprietários, tudo que eles receberem vocês vão ter que pagar. É como você ir na loja, comprar um, um eletrodoméstico, ou vários eletrodomésticos, ou como você fazer, ter acesso a uma casa, minha casa, minha vida, e ter que pagar. É mais ou menos parecido. A situação é semelhante. Mas por que, que o Estado não tem uma intervenção para poder resolver essa situação? Olha, eu vou falar uma coisa aqui, senhor deputado, que eu acho que ela é importante, que eu entendo que essa situação desses acampados, ela não acontece fora do contexto da realidade brasileira. Não é isolado o que acontece com vocês. O principal produto da balança comercial brasileira hoje é o café. Eu pergunto, qual é a política nacional estadual que tem para o café? Qual? Existe. O, os principais, o setor hoje que segura a economia do Brasil é o setor rural. E aí? E se fosse o setor econômico, é, da, automobilístico? E se fosse é, o setor farmacêutico? Ou outro setor seria tratado da forma que nós estamos sendo tratados? Então, eu, o que eu a principal coisa que eu quero dizer aqui é o seguinte nós do setor rural nos sentimos discriminados nos sentimos discriminados por um conjunto de pessoas que estão na política e acho que isso que acontece com vocês é porque se fosse com outro setor capitalizado já teria tomado outras providências então eu gostaria em primeiro lugar de pedir de reivindicar em nome da FETAENG, em nome do do presidente Wilson, em nome da diretoria da FETAENG, que a Assembleia Legislativa encaminhe para o INCRA, encaminhe para o Poder Judiciário ter uma calma para resolver essa situação, e encaminhe para o INCRA, encaminhe para o governo federal para resolver essa situação, o governo estadual, a lei não, olha, preciso deixar bem claro, a lei não, não impede o governo estadual também de intervir para resolver essa situação? Acho que a Prefeitura de Bocaiuva e a Câmara de Vereadores está correto de estar aqui presente, querendo que resolva a situação em apoio a vocês. Então, nós temos uma, uma, uma situação tranquila para resolver. É um povo que trabalha, é um povo que produz, as instituições municipais apoiam vocês, querem que vocês fiquem lá. E só depende de quem? Depende, principalmente, é do governo federal. E nós gostaríamos que, que fosse a Assembleia Legislativa encaminhasse um documento e fizesse gestão para que o intra e o governo federal, principalmente ele, resolvessem a situação. Para encerrar, o Edirã. Fez uma proposta para mim que eu achei muito interessante, né, Dirão? Pediu para me falar aqui o seguinte. Seria importante que a Assembleia Legislativa encaminhasse para a Emater, para a Emater, para a Emater fazer um levantamento socioeconômico de, da situação desse povo que está lá. Por, nós, do movimento sindical, podemos fazer? Pudemos mas todo mundo conhece a cara da Fetaeng, conhece a cara do sindicato e conhece a cara né, da Associação dos Acampados. Nós podemos fazer, podemos, mas um terceiro fazer vai ser diferente, vai ter mais credibilidade para que vocês tenham conhecimento do que está sendo apresentado aqui, se, é isso, se isso é a verdade mesmo ou não, porque as pessoas que estão lá Querem trabalhar, querem produzir para a cidade de Bocaiúva, para a cidade de Montes Claros, para alimentar o povo. Todo mundo come todo dia. Não existe essa coisa de ter alguém que não bebe e não come todo dia. O povo que come todo dia precisa de vocês. O alimento lá desse acampamento chega lá na mesa, inclusive daqueles que provavelmente vão querer despejar vocês. Então nós queremos é, providências, providências para resolver a situação. Estamos numa situação tranquila e não é possível que o governo vai querer ver a violência acontecer, ver alguém morrer, ver talvez alguma criança chegar aqui com bala de borracha na boca, como já foi dito aqui. Para depois tomar alguma providência, nós não gostaríamos que uma coisa como essa acontecesse. Nós gostaríamos que toda providência fosse encaminhada antes. E por isso, essa audiência aqui é um momento muito importante para juntar as pessoas. Só que eu estou sentindo falta, deputado, de alguns entes de alguns entes que têm responsabilidade na solução desse problema. Estou sentindo falta de alguns entes aqui nessa mesa, a não ser que eles estejam aqui e eu não estou sabendo. Muito obrigado pela atenção de vocês. Obrigado, Rômulo. Dizer para o Rômulo que realmente as instituições que nos fazem presente nos enviam uma mensagem que nos leva a concluir que não tem um compromisso com a pauta, né? Não, tem, não quer assumir compromissos públicos com essa agenda. Ainda que o convidado ele não tenha condição de vir, e é normal que por motivo, por compromissos anteriormente assumidos, por algum motivo possa não comparecer, isso é natural, mas os órgãos são é composto por vários membros, assessores, equipe, e que é evidente que, na medida que aquele que é convidado não possa comparecer, que envie o seu representante para poder ouvir as pessoas, tomar o conhecimento. Participar do diálogo, do debate e depois nos ajudar nos esclarecimentos. É? Mas, de toda forma, ainda aqueles que não, não se fizeram representar aqui na audiência serão acionados, porque têm competências, têm responsabilidades com o tema que nós estamos tratando aqui. É uma pauta muito cara para nós, a pauta da reforma agrária, do direito à terra. A grande questão é isso: é? que ao longo dos anos, muita gente se disse dono de determinadas terras e que quando você, em algumas oportunidades, vai conhecer esta cadeia dominial da terra, eram terras pertencentes ao poder público em alguns casos, não estou dizendo que é exatamente este, este o caso, mas muitos casos se trata disso, né? E o Estado brasileiro, ele é muito célere para tirar o trabalhador, mas nem sempre é célere para poder tirar o grileiro, não é isso? Aquele que faz ocupação também devida da terra. Então nós queremos sempre fazer essa discussão aqui na comissão. Não é a primeira audiência sobre um assunto. Claro que com Características, às vezes, distintas, não é a primeira vez, não será a última. Gostaria que fosse a última, porque ninguém mais tem que ficar brigando para ter o direito de um pedacinho de terra para plantar. Mas não será a última, que toda vez que a comissão for acionada, ela vai se posicionar, ela vai criar os espaços, ela vai tomar as providências, tem que ser tomada. Né? Nós precisamos fazer com que aquilo que o próprio, próprio Papa Francisco disse recentemente seja aplicado, que né? todo trabalhador tem que ter direito a teto, tem que ter direito a terra. Tem que ter direito a trabalho. Então, esse é o nosso esforço. Eu acho que em Minas Gerais é, estamos longe de uma condição ideal, assim como no próprio Brasil, e acho que no Brasil é muito mais grave, que nós retrocedemos e retrocedemos de forma maiúscula nas poucas conquistas que nós tivemos. Né? Porque a vida do homem do campo no, no, nos governos, vou dar exemplo do presidente Lula, melhorou um pouco. Luz para Todos, aumento do PRONAF, o PINAI. A compra antecipada da agricultura familiar, que a gente popularmente chama da compra direta, é isso? uma série de programas que foram criados do convívio com a seca, na questão das barragens, das caixas d'água, enfim. Houve um esforço para que a gente melhorasse um pouco a vida desses trabalhadores. Agora, todos esses programas, essa agenda que foi montada, foi muito bem colocada aqui, está sendo desconstruída. A agricultura familiar deixou de ser pauta, deixou de ser prioridade na agenda política desse governo. Pelo contrário, né? até quando se fala em reformas, vamos falar da reforma da Previdência, ataca também os pequenos trabalhadores rurais do nosso país. Em Minas, o governo faz um esforço para tentar equacionar. A criação da mesa de negociação instituída pelo governo para os conflitos urbanos e conflitos agrários fundiários foi um esforço significativo. Os mais de mil títulos já entregues de regularização também para aqueles que tinham a terra e não tinham o documento da posse. E o governo fez esse esforço, porque você tem a terra e não ter o documento, você não pode ter financiamento, não participa de programa. Então, quer dizer, tem dificuldades. O governo tem feito esse esforço. Acho que é uma das maiores entregas, né, Geraldinho, de títulos da história de Minas num curto espaço de tempo. O próprio Poder Judiciário em Minas tentou criar aí o Sijus, parece, que é uma comissão interna para também ajudar a tratar essas mediações de conflitos. Então. Eu acho que há sinais, há esforços que têm mostrado que o governo tem esta postura, né, de tentar trazer aqui uma agenda mais positiva. Mas volto a dizer, nem né, tudo depende apenas de uma decisão isolada de qualquer um dos poderes que compõem o, o nosso Estado: poder legislativo, poder executivo, o poder judiciário. Então a gente vai precisar continuar caminhando, né? A grande jornada começa com um pequeno passo. Acho que esses pequenos passos estão sendo dados, mas é preciso que a gente acelere essa nossa caminhada. Bom, continuando aqui. Quero passar a palavra para o. Ainda temos mais inscritos. Passar a palavra para o nosso Carlos Alberto Pereira dos Santos, o Bequinha, vereador da Câmara Municipal de Bocaíva. Bom dia, senhor deputado Cristiano Silveira. Bom dia a todos os membros da mesa. É, gostaria de agradecer né, a presença de todos, agradecer também a presença dos vereadores. Lá de Bocaiova, que está empenhado também com essa luta, lá do, do Pedro Marcelo. Está né? aqui os nossos companheiros, né? que está, não está medindo os esforços para estar tá aí defendendo nossos companheiros que estão lá na terra. Também a nossa prefeita Marisa, agradecer, prefeita, por estar aqui né? defendendo esse povo, porque esse povo é um povo tão sofrido e merece. O nosso apoio. É, senhor deputado, é, eu até fiquei surpreso de estar aqui hoje e não está o INCRA é, e nem o juiz, né? o juiz da vara agrária, que deveria também estar aqui. A gente não sabe por qual motivo, o senhor tem justificado algumas coisas, mas eu acredito que a Câmara e a, o senhor. Presidente da, da comissão, né, eu tenho certeza que vai tomar alguma providência com relação a isso. É, a gente está nessa luta com esses agricultores e agricultores familiares lá da comunidade de Garrote. É, são pessoas que estão há mais de cinco anos, a gente presenciou eles lá na beira da estrada. Ficaram seis meses lá na beira da estrada e, e a terra lá, e na verdade, é, nem o fazendeiro, as pessoas daquela terra, não tomaram providência nem de cuidar da sua fazenda, é, sabendo que o pessoal ia estar tá entrando para dentro e para estar tá produzindo. Uma fazenda na época que não tinha produção, né, diferente de hoje, que eu, a gente está sempre indo lá indo participando das reuniões. E rodando lá e vendo a produção desse povo. E a gente tem uma preocupação com relação a esse órgão de despejo, é, até por dizer que nós estamos passando por uma crise muito grande no nosso país. Principalmente a nossa cidade, que é uma cidade pequena. É, a gente está vendo o desemprego. Você já pensou colocar aí quase 300 pessoas. Na rua, para onde não tem local de morar lá na rua, vai ficar debaixo da ponte, nós, nós sabemos que é, nós não podemos e é uma preocupação muito grande com relação a isso. Acho que nós temos que tomar algumas providências, nós estamos. É, agora a gente está vendo que a coisa é política. Tem que tomar uma providência agora política. Né? ou o governo federal ou até o governo estadual também entrar nessa pauta aí para nos ajudar, porque esses são pessoas trabalhadoras, são pessoas que estão tá produzindo, estão né? tá tirando o sustento da sua família lá dessa terra, e hoje, se você for ver, você vê uma grande produção lá daquela área lá desse povo que está lá nessa terra. Então, senhor presidente, a gente gostaria que a, a gente entende que é, é, o senhor tem um trânsito muito bom no governo estadual e temos os deputados federais também que defende é, a, a nossa causa, que é a, né, o agricultores e agricultoras que nos, nos ajudem. É um apelo que eu estou fazendo em nome desse povo. Nos ajudem. Nós não podemos colocar esse povo na rua. Nós temos que segurar esse povo lá na terra e que eles produzam e produzem mais. E que hoje as crianças que têm naquela terra cresce com saudável, igual estão crescendo agora com a produção é, lá daquela, daquela terra. E que as pessoas que estão aqui é, no futuro vai ter orgulho. Dos seus filhos que estão lá naquela terra. Então, a gente está. Eu estou sentindo, e tenha fé em Deus, que vocês não vão sair dessa terra. Que nós temos os companheiros, os deputados, os órgãos FETAENG, os sindicatos, a prefeitura e, e, e a Câmara e, e, e todo mundo para ajudar vocês, para levar essa luta adiante, para não deixar que vocês sair daquela terra. Porque nós não podemos deixar que o desemprego cresça mais na nossa cidade. Nós não podemos deixar. Então são quase 300 pessoas, são 50 e poucas famílias. São 57 famílias. Então se for contar filho, né, esposo e esposa, vai dar aí numa média de uns 200 e poucas 300 pessoas lá naquela terra. Então nós não podemos deixar. Então o é um apelo que eu faço é, é, é que nós lutamos, que nós recorremos realmente ao nosso deputado Cristiano, que é uma pessoa que tem um coração muito grande e que eu tenho certeza que vai estar lutando por vocês também. Né? E além disso, os outros deputados, como o deputado Rogério que esteve aqui, os outros deputados também que vão abraçar essa causa de vocês, eu tenho certeza disso. E o mais, deputado, é agradecer né, pelo o nosso pedido que nós fizemos para o senhor. Nos atender né, com essa audiência. Tenho que agradecer a você, agradecer a toda a equipe do senhor que tem nos ajudado e que tem organizado para que essa comissão é, tivesse o êxito. Então, muito obrigado né, e que Deus possa abençoar e tocar no coração de cada um de vocês. E muito obrigado. Obrigado. Vereador Carlos Alberto Pereira. É o Bequinha, né? Que se a gente chegar lá em Bocaiúva, né, Marisa? Falar, vamos procurar o Carlos Alberto Pereira, ninguém conhece, né? Aí tem que procurar o Bequinha. Então, quando a gente fala Bequinha, não é desrespeito à autoridade do vereador, não. Né, é porque. Não é, Bequinha? É o nome artístico do nosso companheiro. É nome Muito bem, eu quero então passar a palavra agora para o nosso presidente da Câmara Municipal, o nosso é o Adalberto Fernandes Ferreira que está aqui representando né, também os demais vereadores do município de Bocaiúva. Senhor presidente, Cristiano Silveira, a pessoa do qual eu gostaria de cumprimentar toda a Comissão dos Direitos Humanos da Assembleia Legislativa de Minas Gerais, cumprimentar aqui a prefeita Marisa Alves, na Pessoa de qual eu gostaria de cumprimentar toda a mesa, as autoridades, os órgãos representativos que aqui compõem essa Assembleia, bem como todos os assentados que aqui estão hoje. Diz o grande Rui Barbosa, senhor presidente, que a justiça tardia ela se torna uma injustiça inconstitucionalizada institucionalizada. Nós temos o acampamento Pedro Marcelo com uma vida, uma duração de vida de cinco anos, já sendo sedificada ali uma vida para a maioria de seus membros na quase totalidade das famílias que ali compõem. E eu me pergunto hoje a injustiça de uma reintegração de posse após cinco anos de ocupação. injustiça para o que os assentados que ali estão que estão edificando sua vida ali e também injustiça por que não dizer do próprio proprietário que teve privado o uso e o gozo de sua propriedade agora se faz um balanço e a reflexão chama a isso quem sofre mais a supressão de direito nesse modo atual. Aquele que foi privado de uma propriedade que pouco para ele produz, ou 57 famílias que estão ali a produzir que não tem para onde ir. Por isso que se chamou a Comissão dos Direitos Humanos. Porque quando se suprime direitos, a comissão tem que estar presente porque estão suprimindo direitos fundamentais. E é bíblico, senhor presidente, a atração da terra às pessoas que dela dependem. Na Bíblia, a gente aprende que o primeiro sinal da benção de Deus é a terra. A terra é a primeira promessa que Deus fez a Abraão. Está lá no Gênesis. Deus promete a terra, porque a terra pertence a Deus. E a entrada na terra prometida foi vista pelo povo como o primeiro sinal de libertação e da aliança de Deus. Quem oprime o povo recebe a maldição de Deus. O direito à terra é um direito humano, pois dela provém o alimento. Da terra pode vir o fim da fome, portanto, a propriedade rural deve ser, estar a serviço dos direitos humanos e do combate à fome, à pobreza e à desigualdade. A segurança alimentar é um direito humano reconhecido e luta por sua realização, e é papel de todos. A gente vai, mais, vai verificando isso, senhor presidente, e a gente chega à questão fundamental de hoje. Onde o município, e vou corroborar as palavras aqui do nosso companheiro Carlos Alberto Bequinha, onde que o nosso município, que passa como todos os outros, por dificuldades sociais, de saúde, de segurança pública, onde nós vamos absorver mais 300 pessoas que estão assentadas, estão trabalhando, essas pessoas irão para onde? onde que nós vamos colocar essas pessoas, aí vem a supressão da maior, do maior direito de todos nós, que é a supressão da dignidade humana. E nós temos que olhar isso. Nós não podemos hoje verificar que um espólio ele não pode suprimir o direito fundamental à vida, que é o direito fundamental desse povo dos assentados lá da, da, do acampamento Pedro Marcelo. E nós não podemos nos omitir quanto a isso. Nós temos, hoje, senhor presidente, o maior instrumento da opressão a esses assentados na mão dos opressores, que é o mandato de reintegração de posse. Que nasceu de um juiz incompetente. Porque nasceu na vara, na primeira instância, na cidade de Bocaiúva. Eu, então, era delegado daquela comarca e, numa reunião, senhor comandante, no dia, dia 24 de, de, de agosto, nós estivemos no décimo batalhão. Para que nós pudéssemos participar ali de uma audiência para os cumprimentos da reintegração de posse. E ali, o advogado do, do espólio ele levantou e disse que eu, quando o delegado da comarca não quis cumprir ou não quis dar cumprimento ao mandato de reintegração de posse, da então Fazenda Garrote. E eu disse para eles que eu entendia que com a instalação da vara agrária, a competência da ocupação por movimentos sociais e coletivos, ela era de exclusiva competência da vara agrária. E por isso eu não cumpria, porque eu entendia que ordem legal não se cumpre. Não poderia eu, depois de sentar no banco de faculdade por cinco anos, Contudo, ser um eterno aprendiz das leis jurídicas jamais cumpriu ordem legal. Então não se cumpriu. E hoje eu entendo, senhor comandante, que o Código de Processo Civil, ele diz hoje que todos os atos têm que ser refeitos para cumprimento da reintegração de posse, haja vista que o mandato tem mais de um ano e um dia. Isso está sendo suprido. Isso não está sendo cumprido. Senhor presidente, é preciso que nós façamos chegar ao juiz da Vara Agrária que demonstrou essa certa sensibilidade, quando de certa forma propôs que até que seja emitida uma nova ordem, está suspenso o cumprimento do mandado de reintegração de posse em vigência hoje. E o, e, o, e o poder judiciário, ele não pode estar distante das causas sociais. Já dizia um velho escritor jurídico, das necessidades fundamentais da sociedade, deriva o conteúdo comum da composição do direito. E nós temos que, que prorrogar isso e não podemos deixar. Que a situação dos que sofrem por questões de terra em nosso país, que é extremamente grave, seja suprido por questões jurídicas que não, que não tem o condão de um juiz ir ao local para fazer uma inspeção judicial do que ali vive. Na nova legislação agrária, é pacificado pelo Tribunal de Justiça de Minas Gerais que há necessidade que, para a expedição de um cumprimento, de uma reintegração de posse, de uma expedição de um mandato de reintegração de posse, é a necessidade que o juiz vá ao local onde está sofrendo aquela coação para ver o que ali acontece. E nós não tivemos, que me conste aqui, a presença de nenhum juiz da vara, juiz da vara agrária no acampamento Pedro Marcelo. São direitos fundamentais que estão sendo suprimidos. Por isso que eu entendo que a Comissão dos Direitos Humanos da Assembleia tem um papel relevante para que seja restituído aos assentados essa condição de tentar e provar até que haja uma mesa de negociação. E aqui, mais uma vez, deixo consignado nesta casa, como eu já o fiz em outra audiência pública que foi proposta na cidade de Bocaiuva, a omissão... E o encabrestamento eleitoral do INCA. Nós estamos tendo dificuldade de lidar com o INCA, que é omisso. O INCA não cumpre suas obrigações. E toda vez que é chamado às suas sua responsabilidades, se foge ao debate, se foge aos seus compromissos e, se, e não se interessa por aquilo que tem condições de zelar. É imprescindível que a gente tente, de uma forma ou de outra, uma condução até coercitiva, uma convocação coercitiva de um representante do ICA que tenha o poder de decisão para que venha a responder por essa omissão que ocorre continuamente, costumeiramente, pelo representante do ICA, principalmente do nosso Estado. E o Estado, senhor presidente, já finalizando. Pois está investido das funções de administrar a justiça, através do poder judiciário, e de regulamentá-la através do, do legislativo, deve chamar para si a tutela dos conflitos sociais e a responsabilidade de dirimi-las sob o esteio da lei e da ordem, constituídas para a mantença da paz social. Esse fim, todavia, não só é alcançado através da interveniência estatal mas também através das revoluções da própria sociedade, quando o Estado, no exercício de suas funções, se demonstra incapaz de promovê-la. Essa é a omissão principal, principalmente do INCA, no nosso Estado. E nós temos, seu, seu presidente, e aqui gostaria de fazer uma sugestão à vossa excelência, para que nós admoestássemos o Ministério Público Federal, para que constrangesse o INCA da forma legal de assumir as suas obrigações e de promover a aquisição da fazenda Cedro e Garrote pelos assentados do, do acampamento Pedro Marcelo. Chega de omissão do INCA. Eu acho que nós temos que chamar esses homens que, é, que são capazes de fomentar a reforma agrária. Que infelizmente. Nós não temos uma reforma agrária na aplicação literal da lei. Nós temos juntamento de pessoas que tentam, é, de certa forma, buscar para si e dar, pelo menos, uma certa responsabilidade aos movimentos sociais da terra. Porque reforma agrária realmente não é feita nesse país há muito tempo. Nós temos, é ajuntamento de pessoas, é, é um paliativo ali, para que seja, é, de certa forma, buscado dar um respaldo às pessoas de movimentos sociais agrários. Mas reforma jamais. Muito obrigado mais uma vez, à Sua Excelência, presidente dessa comissão. Nós agradecemos. Mas antes de terminar, presidente, só a título de, de. Eu gostaria de cumprimentar os meus companheiros de Câmara, um a um, que muitas vezes. E nós temos até que fazer parte dessa comissão de direitos humanos, que em todas muitas das reuniões que a gente vai, nós somos suprimidos, cumprimenta-se todo mundo, menos os vereadores. Mas na época das eleições, todos batem a nossa porta pedindo voto. Então, eu gostaria aqui de, de fazer menção a um por um dos nossos do nosso companheiros de Câmara que estão presentes aqui. Lélio Vieira Neto, que é o líder da prefeita, lá na Câmara Municipal. Vera Lúcia Ferreira de Oliveira. Carlos Alberto Pereira, bequinha, que já está na mesa. Isaías Alves da Cruz. Odaí Evangelista dos Santos. Odaí José dos Santos. Pedro Neve dos Santos, que é o vice-presidente da Câmara Municipal. Heriberto Ferreira. Ramon Fernandes Moraes, Ronaldo Vieira e aqueles que não puderam estar aqui, que é o José das Graças Vieira e é, Nézio Leite da Fonseca. Mais uma vez, senhor presidente, é, agradecer a vossa, a vossa excelência. Além daquela sugestão, eu gostaria também que a vossa excelência, através dessa comissão, também sugerisse a inspeção judicial do ju, da presença física do juiz da vara agrária no acampamento Pedro Marcelo. Muito obrigado a todos, um bom dia a todos. Obrigado, vereador Alberto. Importantes, importantes colocações, contribuições. É, eu só queria fazer aqui uma, um, um acerto aqui no, no que foi dito, porque a presidência fez o registro de todos os vereadores. Logo após a audiência, então não foi o caso dessa, dessa audiência, né? senão fica parecendo que o presidente não fez aqui a referência a, a, aos nobres, os nobres colegas parlamentares municipais. Assim como fizemos também do Sr. Gels, que está aqui representando a União Nacional Camponesa, né? está aqui junto conosco. Então foram todos citados, mas nunca é demais a gente lembrar quem são os parceiros na caminhada. Né? Então obrigado, senhor, pela contribuição, pelas palavras. Agora passamos a palavra para a senhora Marisa de Souza Alves. A prefeita municipal de Bocaiúva. Bom dia a todos, bom dia a todas. Dia. É, presidente, é uma honra a gente estar aqui é. novamente, que eu já o conheço de, de muito trabalho, de outras, de outras lutas, e isso é muito importante. Cumprimentar todos os membros da mesa, aqui presentes e que falaram até agora. É, os assuntos, aquilo que a gente gostaria que fosse pautado aqui para o povo de Bocaiúva. E hoje aqui agradecer muito e em especial através do Bequinha que fez o requerimento, nosso vereador, a todos os vereadores aqui presentes. Foi falado o nome de cada um, né? Mas Odair, Beto, Ramon, Isaías, Odaí de novo, que tem o sorriso, tem o evangelista. Altinha, ao Lélio, a Vera e ao presidente Adalberto e o Pedro Cerol, vice-presidente ali, uma união pouco vista em momentos tão difíceis. Bom, é nesse momento que eu estou aqui é, falando para o pessoal do acampamento Garrote, mas é importante que a gente saiba que a gente está falando para todo o Estado de Minas através da TV. A gente eu estou aqui no momento de extrema preocupação com a nossa cidade. A gente preocupa com o Estado da saúde, onde o Estado deve 4 milhões e meio para a nossa saúde não repassa. Eu estou preocupada com o transporte escolar, que tem cinco meses também que o Estado não repassa e que daqui a pouco vão parar esse transporte. Eu estou preocupada com a seca, porque nós não a gente não tem água dentro da cidade. São caminhões-pipas abastecendo para a gente beber e para vocês da roça plantar e para beber. Eu tô preocupada com 90% dos nossos rios pequenininhos, todos secos, só na folha. Vocês são testemunhas disso, do que eu estou falando. Eu estou preocupada porque, se Deus quiser, vai chover no final desse mês, mas aí, quando chover, eu tenho pontes onde não vão passar os carros. A gente só tem preocupação e os nossos vereadores são as pessoas que estão sempre diante de vocês, povo, diante da população. Falando aqui, presidente, historicamente o nosso país ele foi ele foi construído, nosso país foi erguido na sombra de quem teve muito dinheiro e quem teve muito dinheiro foram os grandes latifundiários que durante a nossa história foram pegando terras, foram herdando terras. E nesse país, quem paga a conta são os pobres e são os negros. Preto, como fala, que é errado, são negros, raça, a nossa origem, não é? nossa origem negra, italiana, alemã, que for. Nosso país miscigenado, é miscigenado. É? Hoje nós estávamos aqui, o pessoal defendendo cotas para. para a Fundação Getúlio Vargas, não é isso? É, defendendo essa parte de cotas. Olha aqui, um país, que é o nosso país que a gente ama, a gente tem que ficar brigando para trabalhar. Nós temos que ficar brigando para ter as coisas para ser gente. Tudo nosso tem que ser brigado. Nós não conquistamos. É tudo para um e nada para os outros. Chegou no momento, gente, que isso não cabe mais na nossa realidade. A gente não gosta mais de discurso de ninguém que venha falar coisas tão bonitas que a gente nunca consegue pegar, porque não chega na gente. A gente chega nas cidades pequenas ou de qualquer porte e vê as pessoas com as mínimas necessidades. Hoje, no município de Bocaiúva, presidente, a gente está com índice de mais de 70% de pessoas na idade de trabalho desempregadas. E a gente de município com o fundo de participação dos municípios caindo, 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 e os municípios a cada dia tendo que absorver a demanda que é do estado e que é da União, a gente não consegue mais. A gente não consegue mais pagar o combustível da Polícia Militar? A gente não consegue mais também ajudar a Polícia Civil, daqui a pouco estamos fazendo isso. Nós não conseguimos ajudar a Emater porque nós estamos pagando os convênios de todos os institutos. O Estado e a União estão desaparecendo das suas responsabilidades. E eu estou falando aqui por assentamento garrote. Eu estou falando com pessoas que não são meu problema. Não são problema da cidade de Bocaiúva. Vocês são a solução para Bocaiúva. Quanto mais gente batalhando por terra, plantando e vivendo, e colhendo e sobrevivendo, e tendo lucro lá, e mantendo suas famílias é menos gente que eu tenho dentro da cidade desempregada, sem ter o que fazer. Somando-se a esse 70% que a cidade de Bucayu já tem de desemprego. Então, o governo tem que caminhar na direção do povo, não contra o povo. O INCRA realmente é um instituto ineficiente. Vem com um monte de situação, assenta a pessoa. Ah, eu vou, ah, o assentamento é, PA Betinho, um dos maiores da América Latina, nossa que maravilha. E o pessoal lá está sem estrada, tá sem água, tá sem estrutura. Isso não é assentar, isso não é reforma agrária. Assentar é dar condições dignas de colocar o povo na terra, mas ter escola, ter água, ter energia es para escoar a produção. E isso hoje o acampamento Garrote tem Tem porque a prefeitura é parceira de vocês. Eu nunca vi, eu sou assistente social, vocês sabem disso. Eu tem 20 anos que eu trabalho com isso. Já co a acompanhei inúmeras, inúmeros assentamentos. Já conheci muita gente no nosso Norte de Minas inteiro. E o acampamento Garrote, ele tem, presidente, uma imagem diferente, não, ele tem uma ação diferenciada. É um povo extremamente trabalhador, produtivo, competente em tudo que faz. São unidos ordeiros, não são bandalheiros, são pessoas que vieram conquistar um pedaço daquilo que estava sobrando para alguém que nunca quis que eram os donos da terra então se hoje nós podemos ter essas famílias lá produzindo, vivendo e as crianças estão estudando porque tem transporte escolar que a prefeitura colocou lá vai ter poço artesiano porque eu vou perfurar lá vocês já sabem disso que eu já mandei marcar porque esse povo essas famílias que estão lá e que isso aqui seja visto para o estado de Minas inteiro é tudo aquilo que é de Vem, vem contrário àquelas situações que ocorrem, daquelas ocupações onde pessoas querem terra para ter mais terra. Aqui nós temos gente que quer um pedaço de terra para viver, para construir, para prosperar. Cumprimentar as nossas lideranças aqui que falaram pelo acampamento e vocês falaram de coração. É? E quando vocês falavam, eu estava aqui filmando os companheiros de vocês, o rosto de vocês para vocês. E olhando ali para a Janaína. E a Janaína o tempo todo, com o olho lacrimejando, porque eu sei a importância que tem você viver onde você está vivendo, que é o acampamento garrote, Janaína. Você precisa hoje conseguir. Eu queria pedir a permissão para você, presidente, para deixar aquela moça ali falar, aquela adolescente essa adolescente ela tem uma vivência incrível de uma família que sempre batalhou para sobreviver do que planta da roça aqui não tem gente que quer colocar gado para comer capim para falar que tá que está sendo ocupado tem pessoas que querem produzir e levar para nós lá da cidade a sua produção quero falar para todos vocês que nós estamos Vereadores, a câmara inteira e o município de bocaiúva está por conta de vocês para requer, para estar junto. A Polícia Militar que está se fazendo representada aqui, eu tenho certeza que esse não é o caminho, que não vai adotar o caminho de violência, porque há muita gente vê um comportamento diferenciado da polícia, eu quero parabenizar inclusive, porque parabenizo nossa turma da Polícia Militar de bocaiúva e da região que tem um bom senso incrível com isso. E nós precisamos fazer essa parceria, porque direitos humanos e humanos direitos, a gente precisa batalhar por isso, sabe? Então vamos ter menos desemprego e mais produção, vamos fazer esse órgão inerte político, que é o INCRA, trabalhar para o povo. Chega de agora vir, nesses momentos. E colocar um monte de deputados falando que vai fazer estrada, que vai colocar água. Não nos interessa nesse momento. Interessa há 20 anos um assentamento que ainda não tem água, que ainda passa pelas situações, e o INCRA vir agora com situações, com fala, falácias, falatório, que não adianta para a gente, que não nos interessa mais. Né? Que faça, porque é obrigação. Nós queremos um INCRA funcionando. Remunerando, negociando com a família a compra dessa terra, para repassar a vocês. Isso que eu vi nas fotos aqui, eu já conheço, porque eu conheço há muitos anos o trabalho de vocês lá. Vocês trabalham, moram e produzem lá. E isso é importante. E nós temos outros em Bocaiúva que foram assentados já há mais tempo e não fazem o trabalho que vocês estão fazendo. Então, por isso que eu saí de Bocaiúva com todo o prazer, para mostrar, para falar, que o município de Bocaiúva abraça a causa de vocês. As 70 crianças que, além de estudar, que eu sei que estudam e muito bem, que vocês são os pais e mães muito responsáveis. Eu sei disso, eu estive com vocês lá. Vocês não esquecem da parte religiosa, do catecismo. Vocês são um grupo de pessoas unidas, unidas mesmo, como família e como conjunto. Todo ordeiro. Isso é muito importante para nosso país, para o nosso município. Então, vocês têm todo o nosso apoio. Então, senhor presidente, eu quero reforçar o pedido que o doutor Adalberto fez aqui. A ação é política. E nós precisamos agir em conjunto em função de quem quer trabalhar e produzir. Aqui nós temos a melhor representatividade do que tem que ser um acampamento não, um futuro assentamento. E a prefeitura vai. Dar toda a estrutura que vocês precisarem para produzir cada vez mais, cada vez mais e ajudar a nossa cidade a crescer. Um grande abraço a vocês, que são guerreiros mesmo da agricultura familiar, que precisa ser feita. Vocês não são invasores de terra. Vocês são trabalhadores que esse país, ao tempo que excluiu vocês e excluiu muita gente. Sabe, da parte de, de, do que é para cada um, uns tem tanto, outros têm nada. Vocês são excluídos e vocês optaram por trabalhar, vocês têm o nosso apoio. Apoio da Prefeitura e apoio da Câmara Municipal. Um grande abraço a vocês. Obrigada, prefeita. A prefeita faz aqui algumas reflexões sobre o momento que os municípios também enfrentam, né? a dificuldade que os municípios têm para poder manter os seus serviços em dia. Isso tem entre outras coisas alguns componentes, prefeito. Um dos componentes é uma crise econômica que se abate por nosso no nosso país, mas também uma crise política, né? Uma crise política criada por aqueles que não deram conta de aceitar o resultado das urnas nas últimas eleições. Eu quero lembrar que Minas Gerais e a prefeita fala da dificuldade com o atraso nos repasses do transporte, e é verdade. Fala da questão dos convênios, das dificuldades que hoje, do atraso, repasses para a saúde. Isso tudo é verdade porque, além do componente crise econômica, que não se abate somente no Brasil, mas também acertou Minas Gerais, e a nossa economia é muito pautada no minério, a tonelada de ferro do minério caiu no mercado internacional, mas também do que nós encontramos quando nós chegamos ao governo do Estado. Quero dizer para vocês. Venderam no passado choque de gestão, déficit zero. Déficit zero é o quê? Você pegar o orçamento do Estado, receita, despesa, receita menos despesa, deu zero, a conta fechou. Mentira. Mentira! Porque essa peça orçamentária era para ter sido votada no final de 2014. E não foi votado, e foi votado em 2015. Aí eu já estava aqui, Geraldinho, como deputado. E nós fizemos toda a revisão da peça orçamentária. Qual foi o déficit que nós encontramos? 7,4 bilhões no ano de 2015. Cadê o déficit zero? A magia. E ali começa o nosso problema. Eu estou falando de herança deixada no aspecto financeiro, mas tivemos também herança deixada no aspecto administrativo. Mais de 40 toneladas de medicamento foi queimada, incinerado pela FUNET, porque estava vencido. Nós estamos com 300 unidades básicas de saúde, inacabada que eles começaram a obra e não deixou o dinheiro previsto para poder terminar. Nós pegamos diversas, coronel, diversas viaturas paradas nos pátios, porque faltou manutenção, o déficit efetivo das forças policiais. Então, eu estou contando para vocês que a vida não é fácil. Minas Gerais atravessa um momento grave. Eu falei para o governador Fernando Pimentel, eu falei, governador, demorou 37 anos para o Partido dos Trabalhadores chegar ao governo de Minas. O problema é que nós chegamos no pior momento, né? O pior momento da história. Do, do, do nosso estado, Verdade. meu governador muito otimista para falou, seu deputado te falo um negócio com todo problema nós estamos melhor que o Rio de Janeiro com todo respeito ao Rio de Janeiro com todo problema nós estamos melhor do que o Rio Grande do Sul com todo problema nós estamos melhor do que o Espírito Santo porque com todo o problema nossos serviços estão funcionando bem mal, nós vão ali atrás um tiquinho, paga ali, vai resolvendo, tem criatividade, fez um refis agora para ver se se entra recurso nos cofres do estado. Então eu, eu cheguei à conclusão que o governador Pimentel talvez ele não está governando no momento que ele mais gostaria, né? Mas ele está governando no momento que Minas mais precisa porque está dando conta de atravessar o navio no momento dessa tempestade. Isso nós temos que dizer. Prometeram, Geraldinho, para o Brasil, na época do golpe que a presidenta Dilma sofreu, pegou, o Brasil estava com 3 milhões de desempregados. Falou o seguinte, tira a Dilma, tira o PT, que nós vamos voltar a gerar emprego. Tem mais de um ano de golpe e nós estamos chegando a 14 milhões de desempregados. Que se abate, inclusive, em Bocailva, é por isso que você está com esse número alto lá, prefeito. É por isso que não tem um programa de política econômica. Toda medida que esse governo golpista apresenta é para retirar o direito do trabalhador. Foi assim na terceirização, foi assim na reforma trabalhista, conquista histórica da época de Getúlio Vargas e na CLT, estão mexendo, e não é para gerar mais emprego, é para aumentar a margem de lucro do, de quem financiou o golpe. Essa que é a verdade. E agora a reforma da Previdência. Sem falar, tá aqui, a prefeita ela sabe disso. O dinheiro que a senhora tem dá para resolver os problemas da saúde? Nunca. O dinheiro que a senhora tem dá para atender tudo na educação? Informe e aí eles é. aprovam a PEC 55, que virou emenda constitucional 95, para congelar por 20 anos. Aí eles chamam de gastos, porque é sua bem para a imprensa, para a elite, para o capital, para congelar por 20 anos os que eu chamo de investimento em saúde, educação e segurança. Quem precisa da saúde pública é o pobre o trabalhador. Quem precisa da educação pública é o pobre o trabalhador. Da segurança pública, somos nós, pobres trabalhadores. Porque o rico, até segurança privada, ele tem. É ele monta, ele monta um, um, uma muralha, tem segurança privada. Então, essa é a situação. Venderam para nós. Venderam para nós é, é, o sonho de que, tirando a Dilma, iam resolver o problema do Brasil, voltar ao crescimento econômico, acabar com a crise, gerar emprego e acabar a corrupção. Não é? Isso que o problema da corrupção era um determinado partido, que era o problema da corrupção. E nós vimos que o negócio agora está generalizado, está para todo lado, esbarrando e já subindo na tampa do nariz do Poder Judiciário também e do próprio Ministério Público Federal. Essa que é a verdade que nós temos que dizer aqui. Nós temos que dizer aqui. E como se não bastasse, né? inventaram a tal da pedalada... Da Dilma, que foi comprovado pelo Tribunal de Contas que não houve crime, pelos próprios pareceres técnicos do Senado que não houve crime, e aí condenaram uma mulher honesta. E agora a mesma coisa não faço. Com o presidente, pego em gravação, mandando continuar a da dar propina para Eduardo Cunha, aceitando a negociação com o José Batista, e esse Congresso corrupto vai e absolve esse camarada. Aí, meus amigos, tem aqui os trabalhadores e trabalhadoras de Bocaíva. Estão aqui os vereadores de Bocaíva, prefeita de Bocaíva. Eu espero já que nós estamos fazendo aqui a denúncia da situação caótica que nós estamos vivendo, fruto da mão desses que deram o golpe e continuam sendo base de sustentação desse governo, espero que Bocaíva dê um não. Quando chegar 2018, prefeita, bem lembrado, esses deputados forem lá pedir o um votinho para vocês. Não, porque... Lembra da reforma da Previdência, lembra da reforma trabalhista, lembra da crise econômica e lembra que eles dão base de sustentação de um governo extremamente corrupto, comprovadamente em delações e gravações. Então, achei que foi importante, a prefeita, levar essa, levantar essa questão, para a gente ter a oportunidade de dizer isso. Quando a gente diz que um órgão importante como o INCRA poderia estar fazendo um papel mais importante, mais comprometido, mais coadunado conosco, é lembrar que o INCRA hoje é um órgão que pertence abaixo do governo, deixa o governo que está lá. É por isso que nós não temos aqui um ambiente melhor para, nós, para o nosso trabalho. Então, nós queremos estar, estar estabelecendo é, é, essa, esse diálogo com vocês para a gente saber em que ambiente que é a crise, inclusive, da situação lá do nosso acampamento. Aquilo que diz respeito à competência da Comissão de Direitos Humanos, dos órgãos de governo, e o governo do Estado está presente nessa mesa. Nós temos aqui o companheiro Wilton Tim, que representa a Secretaria de Direitos Humanos, o companheiro Geraldinho, que ainda vai falar, que representa a Secretaria de Estado de, de Desenvolvimento Agrário. O governo do Estado está presente. Aqui o coronel está representando a Polícia Militar. A presença aqui da Polícia Militar é significativa. Ela é significativa e importante e mostra que a polícia está disposta a nos ouvir. evidente que ela age e atua sobre um escopo legal. E se tem alguma coisa errada, nós temos que mudar a legislação. Por isso que o projeto de lei, deputado Rogério, é importante. que às vezes a gente também briga com a polícia, mas o cara, na hora que você vai ler, está cumprindo ali o rigor. E às vezes a polícia ainda nos ajuda. pessoal. Não está, não está extremamente cumprido todos os quesitos para poder fazer a integração, nós não vamos fazer. Depois, que tiver tudo cumprido, nós vamos fazer, ainda, ainda nos ajuda. Então, eu acho que nós também temos que fazer essa justiça aqui, senão que eu parece, ah, pô, é só problema da, é de polícia. Não é problema de polícia, é problema de legislação, de lei, de normatização, de procedimento. É isso que nós temos que combinar. Então, eu acho que aqui nós vamos sair com alguns encaminhamentos. O, o presidente da Câmara fez uma série de sugestões, que eu vou transformá-las em requerimentos aqui ao final, para a gente poder encaminhar. Mas eu estou falando demais, eu acho que tem que terminar de ouvir aqui, ainda, ainda falta alguns convidados, e dizer para a que a nossa companheira, como é que chama? A Janaína. Janaína vai se inscrever. Viu, Janaína? Daqui a pouquinho, na última fala aqui, eu vou pegar as inscrições, você vai se inscrever e nós vamos garantir a sua fala, que para nós aqui também é importante. Tá bom, deixa eu continuar aqui, que esse assunto que a prefeita trouxe, eu, eu tenho debatido muito e tem, e tem me irritado sobre maneira, o que nós estamos vivendo no Brasil. Não tem como o trabalhador, o cidadão não ficar indignado com o que está acontecendo com o nosso país. É eu não sei, eu não vou ter que chamar, Geraldo, o Dorico Paraguaçu, do Bem Amado, para governar esse país. Não é possível um negócio desse. Situação caótica. Bem, desculpa, gente, tenho interrompido aqui as inscrições. Vamos retomar. Eu quero convidar para fazer uso da palavra o Wilton Soares Ribeiro, que é diretor de mediação de conflitos da Secretaria de Estado de Direitos Humanos, Participação Social e Cidadania, CETIPAC. É, bom dia a todos e a todas. É, em nome do nosso secretário de Estado de Direitos Humanos, Nilmar Miranda, queria agradecer primeiramente a todos os trabalhadores e trabalhadoras lá de Bocaiúva. É, estão presentes aqui na audiência pública e agradecer certo, nosso parceiro em vários espaços aí na área de mediação de conflitos, certo, Nosso companheiro deputado e presidente da comissão, deputado Cristiano. É, eu acho assim, a gente já já conseguiu avançar um pouco em algumas proposições, em algumas questões relativas à à situação é, é, de Bocaiúva, acho que a intervenção do nosso presidente da Câmara aqui, ela foi muito feliz no sentido de de colocar alguns elementos é, tanto do ponto de vista político, mas também do ponto de vista processual em relação ao que vem acontecendo é, é, no judiciário, principalmente é, relacionado aos conflitos agrários no estado de Minas Gerais. É importante a gente perceber que com essa nova alteração do CPC, do Código de Processo Civil é, algumas, alguns processos de reintegração de posse que vinham sendo conduzidos de forma é, é, muito, é, talvez não seja arbitrária, mas sem levar em consideração todos os elementos importantes do processo, é, com a alteração do Código de Processo Civil, é, a gente tem um pouco mais de, de condições de, de certa forma, tratar melhor essas questões. Então, acho que a questão das audiências de conciliação. É, infelizmente, o doutor Pedro Fiusa está fazendo essas, essas audiências aqui em Belo Horizonte, ao invés de fazer em loco. A gente tem acompanhado pela secretaria várias delas. É, ele está fazendo aqui em Belo Horizonte, está fazendo aqui no tribunal, mas a gente acha que é importante fazer em loco, tendo em vista a realidade. Cada realidade é uma situação diferente e a gente sabe que é, é muito difícil ter uma composição certo? É, política e social como tem essa composição. Em relação à situação é, é, da ocupação da fazenda Garrote, tendo em vista praticamente 100% da câmara de vereadores participando da audiência, a prefeita é, se colocando aqui à disposição para contribuir. É, então, acho que seria importante que essa audiência fosse realizada em loco e aí acho que só reforçando a fala do vereador é, da importância é, desse ofício comunicando a vara de, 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 de conflitos agrários da necessidade dessa audiência. Eu queria aproveitar aqui para trazer é, alguns elementos que, que são importantes quando a gente fala da política de reforma agrária é, no Brasil. É, o deputado Rogério Correa até citou um pouco aqui no início, mas eu queria só concretizar isso. Existem duas formas de aquisição de terra para a reforma agrária via governo federal, é, que é o grande responsável pela política de reforma agrária no Brasil. A primeira é através da compra de terras através de desapropriação ou aquisição pelo 433, que é um decreto de compra direta da propriedade, e a segunda é através do crédito fundiário, que é uma outra política em que as famílias se organizam e adquirem é, é, a área. É, para se ter uma ideia, o orçamento de 2017 ele previa 250 milhões de reais, 257 milhões de reais para a aquisição de terra para a reforma agrária. É, a proposta de orçamento para 2018 é de 39 milhões. É, que agora foi refeita e baixou para 35. Para a gente ter uma ideia, 35 milhões de reais não é suficiente para adquirir cinco propriedades. E esse orçamento é o orçamento a nível nacional, para o Brasil inteiro. Certo? Então, os 257, que eram pouco, virou 35, que é praticamente nada. É, nós fizemos uma, uma solicitação formal ao INCRA, é, solicitando quantas vistorias estavam previstas. Para o, ano, para o restante do ano de 2017 e até julho de 2018. Eles nos informaram, eles nos informaram o número, não falaram nada sobre o número, só falaram que a prioridade do INCRA é fazer titulação dos assentamentos já existentes. Então, assim, isso deixa para a gente claro que, que não existe uma proposta e não existe uma ideia de que o governo federal resolva, através da compra ou através da desapropriação, a situação das áreas de ocupação que existem no estado de Minas Gerais e no Brasil inteiro. Vocês aqui têm uma, estão um pouco mais avançados porque vocês já são cadastrados pelo INCRA, certo? Então vocês já são público alvo da reforma agrária. A gente tem situações no estado, por exemplo, uma que o deputado Cristiano acompanha há muito tempo e que a Comissão de Direitos Humanos, em outros mandatos também acompanha que é a situação da Fazenda Nova Alegria, por exemplo, em Felisburgo, onde cinco trabalhadores foram assassinados, e o acampamento existe há 16 anos, e essas famílias não são público da reforma agrária. Certo? Elas ainda não são cadastradas para poder serem assentadas, então, há 16 anos certo? nesse processo. Então, assim, existe um descaso total. A outra alternativa, que seria o crédito fundiário, que é uma outra política que também garante o acesso à terra através da compra direta pelas associações, dos trabalhadores, no orçamento de 2017 tinha 25 milhões, nesse tem cinco. Certo? Ou seja, é um valor... Isso, isso a gente está falando do ponto de vista nacional, a gente não está falando... Se fosse só para Minas Gerais, seria muito pouco, mas nós estamos falando isso para o Brasil inteiro. Então, eu acho que essa, essa ação de todos os órgãos públicos Inclusive os municipais, os estaduais e também os órgãos federais, e principalmente o Ministério Público Federal, em relação a notificar o INCRA, para que o INCRA assuma o seu papel, que vem sendo descumprido. Na verdade, o que se discute aí por vários movimentos sociais que estão envolvidos nesse processo de luta é que o INCRA, nessa perspectiva do governo golpista do Michel Temer, a lógica é acabar com o INCRA aos poucos. Então, você vai. Tirando recurso, tirando recurso, tirando recurso, vai chegar um determinado momento que os funcionários que estão lá vão se aposentar, então não existe mais o órgão, deixa de existir, não tem contratação de novos servidores. Em contraponto a isso, a gente tem uma situação de que um decreto presidencial certo? desse presidente golpista anistia em 10 bilhões de reais as dívidas dos grandes fazendeiros, das grandes empresas vinculadas ao agronegócio. Então, ao mesmo tempo que você retira o dinheiro da pequena agricultura, do pequeno agricultor, do assentado de reforma agrária, dos quilombolas, das comunidades tradicionais, você certo? anistia em 10 bilhões de reais as dívidas é, das grandes empresas é, vinculadas ao agronegócio. É... Eu acho que, do ponto de vista estadual, aqui nós temos algumas iniciativas que estão sendo importantes, mas que ainda têm suas limitações. É, já foi citado a gente além da gente estar na secretaria é, de direitos humanos a gente está na diretoria executiva da mesa de diálogo que é uma iniciativa importante que foi criada é, pelo pelo governo do estado e que visa é, é, em parceria com vários órgãos a assembleia e principalmente também é, um outro parceiro da gente a polícia militar nessa lógica de tentar construir caminhos para mediar os conflitos Certo? E talvez o grande desafio nosso seja transformar é, esse decreto que cria a mesa certo? numa lei para transformar efetivamente isso em política pública, que é o projeto de lei é, que se encontra na Assembleia hoje para, para, para ser votado. E a gente acredita que a gente consiga consolidar um pouco mais essa política. Só que a gente tem uma realidade muito complicada, acredito que o coronel consiga ter um pouco mais esses elementos do ponto de vista das execuções e do planejamento para essas execuções das reintegrações, mas hoje, entre a Secretaria de Direitos Humanos e a mesa de diálogo, nós temos mais de 300 reintegrações de posse para cumprimento. Certo? Algumas com suspensão, outras já com planejamento um pouco mais avançado, algumas com planejamento inicial. Certo? Então, são mais de 300 ações de reintegração de posse certo? que estão aí para serem cumpridas, tanto do ponto de vista urbano quanto do ponto de vista rural, certo? É, e, em muitos casos, essas reintegrações de posse, existe pressão certo? por parte do judiciário, certo? tanto nos órgãos é, é, que acompanham e que têm essa, essa tarefa de, de contribuir na mediação, quanto, acredito, também na própria Polícia Militar. Então, é uma realidade muito complexa, é uma situação é, que dificulta muito a atuação da gente, certo? mas é uma tarefa que a gente não se furta. Certo? A assumir e a debater, certo? e de tentar buscar alternativas é, é, para que a gente consiga resolver essas situações é, é, dos conflitos, principalmente essas situações que são um pouco mais é, graves, né? tendo em vista. Ações em que as famílias já estão consolidadas, uma ocupação de cinco anos, as pessoas, ninguém mora mais em barraco, está todo mundo com sua casa pronta, todo mundo ali vivendo é, e produzindo e trabalhando. Então, acho que essa é uma situação que a gente tem que ter realmente é, é, uma preocupação maior e que a gente tem que tentar encontrar caminhos é, para a resolução. É, uma outra coisa que eu acho que é importante também. É, é que a gente consiga, acho que o Geraldinho, que está aqui, que tem mais elementos para trabalhar, é que a gente consiga também avançar na perspectiva das terras devolutas, que poderia ser uma alternativa para que a gente resolva, tendo em vista que, do ponto de vista do governo federal, a gente não tem muita expectativa de avançar. É, a gente tem acompanhado os conflitos na região metropolitana, o Rogério citou isso aqui mais cedo também. É, as pessoas estão fazendo uma conta simples. Uma conta simples. Eu estou desempregado, moro de aluguel. Pago 500 reais de aluguel, pago 50 reais de um botijão de gás por mês, pago água, pago luz. Eu vou para uma ocupação e economizo todas essas despesas. Certo? Eu não pago aluguel, eu não pago gás, eu não pago água, eu não pago luz. Certo? Então, a conta é muito simples. Por isso que está crescendo muito as ocupações urbanas, principalmente em volta das grandes cidades das cidades. Certo? E aí a gente pode citar, a gente tem, que nós visitamos, né, deputado, a, a ocupação da Fazenda Norte América em, em, em Montes Claros, são 350 famílias, praticamente o pessoal vai dormir, vai trabalhar em Montes Claros, dorme no acampamento, vai trabalhar em Montes Claros. A gente tem as áreas do Eike Batista aqui, atualizando o dado, aqui eu tive lá semana passada, está com 2.430 famílias, isso porque o pessoal não está aceitando mais gente. Certo? Nós temos a ocupação em Sul que é Acampamento próximo à BR 381, que está com 600 famílias. Tivemos a situação de Campos Altos, na beira da 262, que também está com em torno de 600, 700 famílias. Ou seja, as pessoas estão percebendo que, no momento de crise, voltar para o campo é uma alternativa. Voltar para o campo é uma alternativa. E aí, nós, enquanto assumindo a nossa responsabilidade enquanto Estado, e aí reforçando um pouco a, a fala da prefeita, é, a gente tem realmente que assumir esse papel nosso enquanto gestores públicos, enquanto representantes dos órgãos públicos, certo? para entender essa demanda, para absorver essa demanda e para tentar criar alternativas concretas para responder a essas demandas. Então, é, a gente, enquanto Secretaria de Direitos Humanos, estamos disponíveis aqui para qualquer atividade necessária, e eu queria reforçar duas coisas que, que eu acho que são importantes aqui como encaminhamento é, eu acho que uma das alternativas é, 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 presidente seria é, que seja feito um requerimento com urgência solicitando a inclusão é, desse tema na pauta da mesa de diálogos do governo do estado é, que seria uma alternativa da gente tentar é, foi solicitado nós recebemos uma solicitação no dia primeiro Agora, do dia 1 de novembro, da inclusão da pauta, mas como a pauta para, novembro, para setembro estava muito apertada, então é, a gente teve algumas dificuldades, mas eu acho que com a força da audiência pública, no sentido de, de urgência, essa é solicitação. Eu acho que a segunda seria essa, essa que já foi colocada pelo prefeito, é a solicitação da audiência de conciliação da vara de conflitos agrários. E o terceiro, eu acho que nós temos que realmente trabalhar nessa perspectiva de uma intervenção do Ministério Público Federal, nas ações relacionadas ao INCRA, tendo em vista que o INCRA abdicou totalmente do seu papel de seu gestor da reforma agrária e a única coisa que eles estão fazendo é ir nos assentamentos, convencer as pessoas de que as pessoas têm que receber um papel dizendo que são donos dos lotes certo? e abrindo mão de qualquer responsabilidade relativa à continuidade do assentamento para frente. Certo? A gente tem acompanhado algumas audiências. O que significa a titulação? A titulação significa o seguinte: eu te entrego um papel dizendo que você é dono e você assina para mim dizendo que a partir de hoje eu não tenho mais nenhum tipo de responsabilidade com esse assentamento ou com qualquer coisa vinculada à reforma agrária. Então, é, a gente está aqui solidários à luta de vocês e, além de solidários, dispostos aqui a contribuir. Certo? É, da melhor forma possível para que a gente consiga avançar. E acho que a última coisa, então, seria, é, antes de qualquer é, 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 ação vinculada à retirada das famílias da área, certo? É, que a gente tivesse realmente, o que já foi levantado, acredito que parece que pelo, pelo representante da FETAENG, que a gente tivesse um levantamento minucioso feito em parceria do Estado com o município e com outros órgãos públicos, para que a gente pudesse ter esse levantamento socioeconômico das famílias, para mostrar que a luta das famílias ela já é uma luta vencedora e que as pessoas estão lá, já estão trabalhando e estão sobrevivendo a partir dos seus próprios recursos, das suas próprias forças, certo? sem depender, inclusive, de auxílio dos órgãos públicos, principalmente dos vinculados à reforma agrária dos órgãos federais. Muito obrigado. Obrigado, Wilton Soares Ribeiro, o Tim, que é diretor de mediação de conflitos da CETPAC. Passo a palavra agora para o nosso Coronel Giovanni Gomes da Silva, diretor, diretor de apoio operacional da Polícia Militar de Minas Gerais. Bom dia a todos. Gostaria de saudar aqui o deputado Cristiano, na pessoa qual eu cumprimento todos os integrantes da mesa. Serei breve nas minhas palavras, mas é, é importante que a gente pontue a participação da polícia militar neste contexto é, objeto desta audiência pública. Somos uma polícia cidadã, uma polícia que tem acompanhado a evolução da sociedade. Estamos cientes da nossa responsabilidade social para com o povo mineiro. Somos servidores públicos, ou seja, servimos ao povo. Mas também temos a nossa responsabilidade diante do cumprimento das ordens que são emanadas pelo Poder Judiciário e mais especificamente sobre as ordens de reintegração de posse. A Polícia Militar, em âmbito administrativo, foi expedido pelo comandante-geral uma diretriz que norteia todas as ações da Polícia Militar no que se refere à reintegração de posse. Essa diretriz, com cumprimento obrigatório por parte dos comandantes regionais, ela está alinhada com o que o deputado Rogério Correia disse aqui. É... Antes da realização de qualquer ação de reintegração de posse, a Polícia Militar ela cumpre alguns passos, esses passos são obrigatórios, é, e que traz a participação de vários atores que integram não só os poderes constituídos, mas a representação da sociedade. O governo atual. É, adotou, de uma forma inovadora, uma política de negociação, de mediação com a participação da Secretaria de Planejamento, da Secretaria de Direitos Humanos, da Polícia Militar. A gente convida nessa, para essas discussões, o Ministério Público e também os representantes do Poder Judiciário e a todo tempo a participação dos deputados estaduais exemplo disso é essa audiência que está acontecendo neste instante mais precisamente sobre o movimento e sobre a reintegração de posse relacionada à, à ocupação triunfo e garrote é, a polícia militar tem realizado alguns planejamentos em relação a essa reintegração de posse é, o momento atual é uma determinação do juiz da Vara Agrária, para o juiz de plecato lá da cidade, da comarca de Bocaiúva, para que não se realize nenhum mandato de reintegração de posse até que se faça a audiência de conciliação. É, mesmo que haja a o mandato de reintegração de posse por parte do poder judiciário, é, esse mandato ele, ele não é cumprido pela polícia militar, ele é cumprido pelos oficiais de justiça. A polícia militar atua tão somente como é, garantidora do poder de polícia desse oficial de justiça. E é, assim que a gente recebe essa determinação, nós cumprimos alguns Prazos e dentro desses prazos são adotadas várias ações para que se procure uma saída pacífica para aquela demanda. Não estou dizendo aqui que a Polícia Militar vai propor a saída de qualquer pessoa que esteja na posse da terra. Nós procuramos participar de todas as ações. Com o objetivo de encontrar uma solução e que é, evite o uso da força. Mas uma coisa eu posso garantir para todos que estão participando dessa audiência, e principalmente as pessoas de bem que estão ocupando aquela terra, que nenhuma ação da Polícia Militar será feita de forma clandestina. Ou seja, nenhuma ação da Polícia Militar será feita às escusas. Sendo mais claro, nenhuma ação da Polícia Militar será feita sem que vocês tenham o prévio conhecimento. A Polícia Militar não vai chegar lá camuflada para atuar, e muitas vezes com o uso da força, sem a que vocês. Saibam o dia D da operação e tenha o pleno conhecimento, inclusive, do planejamento. Temos discutido todas essas ações com a mesa de negociação estabelecida pelo governo, e os números, eles é, testemunham, eles comprovam o que eu estou dizendo aqui. Em 2016, nós tivemos 36 ações de reintegração de posse. E em 2017, nós tivemos 16 ações. Nenhuma delas foi necessário o uso extremo da força. Nenhuma delas nós precisamos utilizar as munições não letais, que todos conhecem aqui, como munição de borracha, ou gás lacrimogênio, ou mesmo o uso da tropa de choque. Tivemos ações, principalmente aqui na região metropolitana, uma em 2016 e uma em 2017, mas foram ações da Polícia Militar, diferente de reintegração de posse. Foi no estado de esbulho processório ou seja, quando a instituição foi chamada, no caso do flagrante, a ocupação ainda estava acontecendo. E, por força de lei, a Polícia Militar tem que atuar nesses casos, sob pena do comandante responder por prevaricação ou por omissão. Então, as reintegrações de posse que foram realizadas pela Polícia Militar nos dois últimos anos, com um número até expressivo, todas elas foram pautadas na transparência, na busca constante pela solução e, principalmente, pelo respeito do cidadão em observância àquilo que preceitua os direitos humanos. Então, fica aqui a nossa palavra, a nossa garantia que nós somos uma polícia cidadã e somos parceiros do cidadão. Somos nós que estamos no dia a dia em contato com vocês, seja chuva, faça chuva, faça sol, seja de manhã, seja à tarde, seja à noite ou seja na madrugada. É a polícia militar que está junto com vocês, garantindo o um direito e as garantias individuais de cada um. Então, reafirmamos aqui a, o nosso compromisso de polícia cidadã e de uma polícia com as ações pautadas na total transparência e participação popular. Muito obrigado. Muito bem, quero aqui agradecer a presença do deputado Carlos Pimenta. Queria, antes de passar para o Geraldinho, passar a palavra rapidamente para o deputado, para ele poder aqui também fazer uma saudação. E ao deputado que, durante o nosso último mandato, Hoje está cumprindo missões em outras comissões, também importante, mas que atuou muito de maneira muito presente na Comissão de Direitos Humanos. Então, é uma pessoa que, que está em casa. Né? Com a palavra, o deputado Carlos Pimenta. Senhor presidente, é só para cumprimentar é, Vossa Excelência por esta audiência pública. É muito importante essa audiência pública. São pessoas que vieram desse assentamento. Temos aqui a presença de vereadores representados pela doutora Adalberta e o nosso presidente da Câmara, pela nossa prefeita Marisa, né? e pessoas simples, humildes, trabalhadores, né? que querem o direito de permanecer na terra, de poder fazer o uso dessa terra, e a gente está vendo aí de que enfrenta este problema muito grave, que é essa ordem de desocupação, e eu espero que prevaleça, como o coronel disse, o bom senso. É, eu acho que não pode... As coisas acontecerem dessa maneira. Eu só não vim no começo da reunião, porque eu estou presidindo a Comissão de Saúde, é, recebendo o secretário, recebendo aí autoridades que vieram prestar contas da saúde pública no último quadrimestre. É outro problema seríssimo que nós estamos enfrentando aqui em Minas Gerais, é com relação à saúde pública. Agora mesmo a prefeita Marisa é, me, me passa aí as dificuldades que passa, que ela está sofrendo para atender a população, o hospital numa situação muito difícil. Enfim, eu vou ter que me voltar para a Comissão de Saúde. Mas é só para poder hipotecar a minha total e restrita é, solidariedade. Eu acho que, depois dessa audiência, é, conversar com os órgãos do governo, tanto do governo do Estado, a Secretaria é, da Reforma, o INCRA, que também tem que estar presente, para evitar muitas vezes né, que atitudes dramáticas sejam tomadas, a gente tem como exemplo, por exemplo, o P.A. Betim lá de, de Bocaiuva, que há anos passa por dificuldade, as pessoas não têm direito à terra, não têm direito à casa, e são projetos, e entra ano e sai ano é, com promessas. Enfim, eu, eu, eu entendo de que a luta mais legítima que tem são as pessoas que estão no assentamento, que foram para ali, que acreditaram, não é? E de uma maneira para outra, de uma hora para outra, depois de construir as suas casas, de construir a sua vida, não pode simplesmente acordar com os tratores na porta da casa para derrubar as casas para a integração de posse. O deputado Cristiano, ele tem tido uma conduta extremamente importante para nós. Ele é o presidente desta comissão, nos quatro anos né, desse nosso mandato, e ele tem sido de uma sensibilidade muito grande. Então, eu estou falando, Cristiano, que após essa, essa audiência, a gente. Eu estou me propondo a sentar, eu sou membro é, é, dessa comissão também, né? é, é, não sou titular da comissão, mas eu, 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 eu estou aí para poder auxiliar no que for possível, no que for necessário, e nós não podemos deixar que as coisas aconteçam. O comandante foi muito claro. Né? A polícia militar ela, ela não toma iniciativa própria, ela cumpre determinações judiciais. E, às vezes, aquele juiz que está ali, que dá uma, que dá uma sentença... Ele não vive esse drama, esse, sabe? esse é, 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 o que está acontecendo, ele não tem, não tem, às vezes, nem noção. Às vezes ele cumpre friamente as determinações da lei. Mas, nesse caso, é necessário que haja um desprendimento maior, que haja um bom senso e que haja, principalmente, uma atuação em conjunta de todos, do parlamento, do governo do Estado, do governo federal, da própria Polícia Militar, do governo municipal. Aqui Marisa, que veio responsavelmente hipotecar solidariedade, os nossos vereadores. Então, é um problema que não é atinente só à justiça e à polícia, não. É de todos nós. E o que necessário for, Cristiano, conte conosco, com a gente, para conversar com o secretário. Está aí o Geraldo, que é o subsecretário, representando né, o ex-deputado, é, o professor Neivaldo, que é um grande companheiro, um grande amigo. E eu tenho certeza de que essa decisão essa audiência pública tem que chegar aos ouvidos do governador tem que chegar ao ouvido do governo federal através do incra para poder é, não se cometer uma injustiça pior das injustiças que tem é tirar o trabalhador da sua casa e da sua terra então conte com o nosso apoio parabéns a Marisa parabéns aí vocês que vieram de tão longe e eu espero, com a graça de Deus, que a gente possa encontrar uma solução que seja pacífica, mas que seja de interesse principalmente dos trabalhadores rurais de Bocaiúva, que muitas vezes são espezinhados, que muitas vezes são largados em mãos. Falava do P.A. Betinho, que é o maior exemplo. E Quando eles falam do P.A. Betinho, eles falam isso ah, aqui é o melhor exemplo né, de reforma agrária que tem no país. Coisa nenhuma. Porque quem está lá está sofrendo. Quem está lá está esperando aí os benefícios que nunca chegam. E usam do P.A. Betinho, que é um, um ilustre bocaiúvense que viveu a vida toda, um sociólogo que viveu a, toda, a vida toda se doando, né? e usa do nome dele, do P.A. Betinho, e espero que não usa também do assentamento garrote, que está aqui presente. Então, meu total apoio e a minha total solidariedade a vocês. Muito obrigado. Tem que pegar lá, porque tem umas colinhas de requerimento lá. Senão a gente fica sem encaminhamento, é né, que eu fui anotando tudo aqui. Olá, pessoal. Vou passar a palavra, então, para o Geraldo Vitor de Abreu, que é o subsecretário de Acesso à Terra e Regularização Fundiária, representando aqui Neivaldo de Lima Virgílio, nosso secretário de Estado de Desenvolvimento Agrário. Agradecer o Geraldo, nosso carinhosamente Geraldinho, que todas as audiências que, cuja temática envolve a Secretaria de Estado de Desenvolvimento Agrário. Ele sempre se faz presente, representa de maneira muito qualificada a nossa secretaria. Então, agradeço sempre a sua presteza em nos atender, atender os nossos comunicados chamados. Com a palavra, o Geraldinho. Obrigado, deputado Cristiano. É, saudar a prefeita Marisa, em nome de quem? Já saúdo aí a todos os componentes da mesa que vieram aqui Contribuir cada um do seu espaço, da FETAING, da Câmara de Vereadores, que é, é preciso parabenizar. Né? Dificilmente você tem um quórum tão alto assim até lá na Câmara. Né? Com tantos vereadores presentes, é, a Secretaria de Direitos Humanos, Coronel Giovanni, representando aqui o Coronel Elbert, que é o comandante da Polícia Militar do Estado de Minas Gerais. É, e a todos vocês aqui presentes, que são, ao final, os grandes interessados pelos resultados que nós vamos extrair desta reunião. Eu, inicialmente, gostaria de dizer que o governador Fernando Pimentel tem demonstrado, ao longo da sua trajetória, um grande compromisso com as questões agrárias, com as questões dos direitos humanos com as questões sociais, e essa trajetória dele, ela se confirma pelos seus atos também. Logo no início do governo, foi criada a Secretaria de Direitos Humanos e a Secretaria de Estado de Desenvolvimento Agrário, exatamente para cuidar da política da agricultura familiar no Estado de Minas Gerais. A agricultura familiar é essa que tanto serviço presta a nossa sociedade e tão pouco reconhecida era até este momento. Então, a criação da secretaria, que foi uma demanda também dos movimentos sociais, a FETAENG, o MST, o MAB, todos os outros que lutam nessa agenda da agricultura familiar, fizeram com que essa secretaria existisse e uma das iniciativas é, dessa secretaria que estão sob a minha responsabilidade e orientado pelo governador, eu tenho buscado fazer da melhor forma possível, é a retomada da regularização fundiária no Estado de Minas Gerais. Regularização fundiária que estava praticamente parada desde 2011, durante todo o governo passado, a média de titulações elas ficaram em 50 títulos por ano, durante os quatro anos do governo passado. E nós sabemos da importância que é a regularização fundiária para quem está na posse da terra, produzindo e fazendo da terra o seu principal meio de sobrevivência. Nós retomamos o programa de regularização fundiária, já temos mais de 5 mil propriedades medidas, georreferenciadas, já entregamos mais de 1.500 títulos e a nossa expectativa é que nós possamos até o final do governo chegar à marca de 5 mil títulos. Isso demonstra esse compromisso. E eu tenho também sido cobrado por deputados, porque como ficou parada essa agenda por muitos anos, é, muitos municípios carecem dessa chegada da regularização fundiária. Deputado Cristiano, Deputado Rogério Correia vem nos trazendo demanda de bocaiúva e de Olhos d'água, para que nós possamos retomar a regularização fundiária nesses dois municípios. Felizmente, agora, o governador nos garantiu uma suplementação orçamentária e nós poderíamos já fazer a audiência pública de início da regularização fundiária em Bocaiova e em Olhos d'água, ainda esse, nesse ano de 2017. Então, nós marcaríamos em breve... Essa audiência pública, viu, prefeita? Vamos entrar em contato com a senhora para que a senhora possa nos ajudar para que a gente tenha o maior número de eh, famílias da agricultura familiar que estão na posse de terras devolutas na cidade de Bocaiúva para que nós possamos garantir a regularização fundiária dessas famílias lá na cidade de Bocaiúva. Temos também atuado nesses conflitos, e o coronel Giovanni disse aqui: os números não, não mentem. Né? A partir da criação da mesa de diálogos, onde estão presentes as representações de governo, seja do executivo, do legislativo, também do judiciário, do Ministério Público, esse diálogo tem demonstrado uma eficácia. Não apenas nos números, mas nos resultados práticos, onde muitas vezes nós podemos, estamos resolvendo conflitos que, em outras situações, chegariam à sua radicalização em procedimentos que não interessam a ninguém, muito menos aos agricultores familiares. Nós temos, com essa crise se agravando, visto a tensão no campo crescer. Pelas razões que aqui já foram ditas, infelizmente, estamos vendo a retomada das chacinas no campo no Brasil. Recentemente, nós tivemos uma no Pará, outra no Mato Grosso e por aí vai. Nós, quando dizíamos, é, e eu fiz parte do governo do presidente Lula, da presidenta Dilma, no primeiro mandato, e nesse processo que culminou na retirada da presidenta Dilma, nós dizíamos e muitas vezes não éramos compreendidos, que o golpe não era contra o PT e contra a presidenta Dilma. O golpe era contra o povo brasileiro. E nós estamos vendo hoje exatamente isso. Aqueles que diziam que não, que era preciso tirar a presidenta Dilma, que foi legitimamente eleita pela maioria da população brasileira. Que não teve nenhum crime contra ela comprovado, era, era nada mais, nada menos que fazer vitorioso aqueles que perderam a eleição. E aplicar exatamente aquele programa que foi derrotado pela população brasileira. Portanto, não há dúvida, foi um golpe. E a implementação desse programa está trazendo muito problema. Nós sabemos, e todos os brasileiros, de alguma forma sabem que o governo federal tem uma importância fundamental na condução do desenvolvimento nacional. Quando o governo federal age na perspectiva de melhorar a vida das pessoas, o resultado é efetivo. Quando tivemos a crise internacional de 2008, que o mundo inteiro entrou num processo de recessão, o presidente Lula, à época, disse que se tratava de uma marolinha, foi criticado por isso, porque diziam que o país entraria numa recessão profunda e o presidente não estava enxergando essa onda, esse tsunami que chegava. O presidente apostou no mercado interno, no desenvolvimento nacional, em fortalecer as bases da nossa economia e nós passamos por aquele período relativamente bem. É dessa forma que os governos federal devem agir. Nos momentos de crise, eles têm que acionar a economia nacional e não destruí-la, como nós estamos vendo. Ontem eu estive com alguns trabalhadores da fábrica de refrigerantes Del Rei, aqui na região de Ribeirão das Neves, que não recebem salário desde junho, desde junho. E estão lá trabalhando porque sabem que se sair de lá não tem para onde ir. Ora, pessoal, isso é um processo de retorno à escravidão, você trabalhar sem a garantia de que, ao final do mês, você vai ter o seu salário para prover aquilo que a sua família precisa. E outras coisas estão em curso. Só em Minas Gerais nós tivemos o cancelamento, e certamente em Bocaiova isso acabou acontecendo, em Minas Gerais, de 50 mil bolsas-família. 50 mil bolsas-família. Né? Nós estamos tendo cortes em políticas da, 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 sociais, da reforma agrária, e estamos à beira da principal tragédia que vai se abater sobre o nosso país, em particular sobre as cidades que têm uma vocação rural, que é a reforma da Previdência. Essa é uma maldade que ela não tem dimensão. Do impacto sobre o ser humano. Prefeito, imagina um trabalhador rural e cada um de vocês aqui ter que contribuir 25 anos para poder ter o direito a receber um salário mínimo. Qual trabalhador rural nesse país consegue contribuir por 25 anos? Não é aposentar os 65, como estão dizendo. Para a questão rural tem que contribuir 25 anos. Qual trabalhador rural vai conseguir isso? E eu pergunto: daqui a 10, 15 anos, sem a aposentadoria que chega no campo brasileiro, nas cidades mais de vocação rural, se esse recurso não chegar, o que, é que vai ser dessas populações, prefeito? Como é que vai ser? Então, o que está em curso agora já é muito grave, mas o que ele aponta para o futuro é pior ainda. É pior ainda. Então é, é, é sem dúvida um golpe que atinge principalmente as populações mais pobres desse país. Nós aqui no governo do estado estamos resistindo e vamos resistir a isso. O caso de vocês é um caso que mais um caso que nós estamos tratando. Tenho aqui poderia citar o caso da fazenda Santa Bárbara em Rio Pardo de Minas, o caso da fazenda da, da, aqui em Itajaí do Sul. E vários outros processos que nós estamos vivenciando, estamos enfrentando com a coragem e com a determinação de quem quer encontrar uma solução para o conflito. Certamente, nós trabalharemos daqui até sempre para que conflitos não cheguem a situações de acerramento onde as famílias sejam ainda mais prejudicadas. Não temos desistido mesmo. Quando tudo parece perdido, nós ainda estamos em movimento para tentar conseguir uma solução. É o caso, citaria, poderia quitar muitos exemplos, viu, pessoal? O caso do assentamento Alvimar, lá em, no Vale das Cancelas, o deputado Cristiano teve conosco lá. Quando é que um governo, com uma Assembleia Legislativa, chegaria a um assentamento daquele, deputado? com a disposição de resolver o problema e conseguimos de alguma forma já tirar de uma situação crítica de uma iminente reintegração de posse para talvez quem sabe é, um pouco mais adiante garantir que aquela terra seja daquela população geraizeira, tradicional que sempre viveu ali estava para ser despejado de nós podermos decretar aquele território como um território tradicional então, é essa determinação e a disposição que eu tenho visto nos meus companheiros de governo, na Assembleia Legislativa, em todas as áreas. A Polícia Militar tem sido parceira, tem buscado, na sua condição de, de representante militar do Estado, de contribuir, de conversar, de encontrar soluções, e é nesse sentido que esse governo está trabalhando e nós esperamos iremos também já acertamos com o Ministério Público Estadual com o Dr Afonso Henrique provocar o Ministério Público Federal para que os órgãos federais responsáveis pelas políticas públicas sejam obrigados porque infelizmente é isso que vai ter que acontecer a fazer aquilo que é a obrigação deles que é tratar daquilo que é a sua missão nós não podemos simplesmente achar que o INCRA pode ficar nessa situação de paralisia, onde ele é, é, não, não faz aquilo que é a sua obrigação. Ora, é a mesma coisa, no caso nosso aqui, é qualquer um de nós que não estivermos fazendo a nossa obrigação, nós temos que ser responsabilizados por isso. O INCRA precisa ser responsabilizado pela inércia com que vem. Atuando, não é possível que um órgão que tem a responsabilidade da reforma agrária simplesmente vire as costas para o povo camponês desse Estado. Então, nós estamos acertando já de acionar o Ministério Público, já estamos fazendo isso, para que o INCRA cumpra a sua obrigação. Nós estávamos no primeiro ano do governo, você sabe. Em processo de diálogo com o INCRA para que ele pudesse atuar na desapropriação dessa fazenda. E, de uma hora para outra, o INCRA vira as costas. Nós estávamos em processo avançado de negociação, e quando eu falo que o governo precisa atuar nesses momentos de crise para que os títulos das famílias que nós estávamos entregando, que estavam na posse, que são é, é, da agricultura familiar. Que eles tivessem acesso ao Pronafiar. Vocês sabem que o Pronafiar é aquele crédito de R$ 25 mil reais que cada família assentada recebe para poder iniciar a produção. O INCRA estava em passo largo, entendendo que a titulação seria também um processo que deveria se enquadrar no Pronafiar. Nós entregamos recentemente, em Monte Azul, 200 títulos de propriedade. Se nós tivéssemos o Pronafiar, de cara nós teríamos 5 milhões de reais investidos na agricultura familiar de Monte Azul. Prefeito, senhora, imagina o que quer é chegar numa cidade como Monte Azul um recurso desse para que os agricultores pudessem melhorar a sua produção. Isso é bom apenas para o agricultor familiar? Claro que não. Isso movimenta a economia na cidade, isso melhora a produção, isso dá aquilo que nós esperamos do campo. Que é uma alimentação de boa qualidade para resolver o problema da fome, muitas vezes, do nosso país. Então, pessoal, eu não quero é, é, que vocês percam a esperança, porque nós não perdemos. Nós estaremos até o último momento buscando uma solução para que isso que vocês já transformaram em realidade, que era uma terra improdutiva, em uma terra produtiva, não apenas da geração de alimentos. Mas da geração da vida, daquilo que vocês reproduzem lá desde que chegaram, que nós possamos mantê-los lá e mais do que isso ainda, melhorar as condições de produção para que vocês melhorem as condições de vida também. Então, deputado Cristiano, deixo aqui da Secretaria de Desenvolvimento Agrário essa esse, essa vontade e esse manifesto desejo de continuarmos juntos na busca de uma solução para o assentamento na cidade de Bocaíva. E em breve estaremos convidando aqui a Assembleia Legislativa para estar lá junto conosco, com a prefeita, no início da regularização fundiária da posse em terras devolutas na cidade de Bocaiúva. Muito obrigado. Bem, obrigado, Geraldinho. Mostrando aí um pouco o trabalho, o compromisso do governo do Estado com a pauta da reforma agrária, da regularização fundiária dos trabalhadores. Agora a gente passa para a parte das inscrições. Já chegou à mesa aqui algumas inscrições. Nós trabalharemos aqui até 10 inscrições. Ainda não atingimos as 10. Quem ainda quiser se inscrever, terá a oportunidade. É, como combinamos, as intervenções de três minutos. Se for pergunta, depois a mesa fará a resposta e, no final, as considerações finais. A primeira escrita, então, é a Janaína Gabriele, que é estudante, e depois vai ser o Odaí Sorriso. Boa tarde para todos. É, eu sou do acampamento Pedro Marcelo, sou filha do falecido Pedro Marcelo e venho hoje cumprimentar a, a mesa, ao deputado Cristiano e venho cumprimentar também aos vereadores que se encontram, aos vereadores competentes de Bocaiúva. Cumprimentar a doutora Adalberto que está sempre no nosso lado, a nossa prefeita. E venho hoje, seu presidente, te contar um pouquinho da história desse povo, mas conhecido agora como meu povo. Um povo que eu visto a camisa todo dia. E quando eu saio de casa, faço uma oração pedindo a eles. Peço a Deus todo dia que não me proteja e que possa ajudar a nós a conquistar aquela terra. Seu presidente, há cinco anos entramos naquela terra, um lugar onde não tinha nada, um lugar que estava abandonado. O nosso presidente, o falecido Pedro Marcelo, procurou afetar a fetaengue, pois estávamos numa situação na beira da estrada onde não havia água para tomar banho, as crianças não podiam mais ir para a escola, não havia realmente o que comer. As famílias estavam passando fome e o nosso presidente, o fundador, correu atrás da Fetaeng, seu presidente. Ele procurou a Fetaeng e, junto com a Fetaeng, entramos para dentro da fazenda. Com o apoio do ex-prefeito e hoje temos também o apoio da prefeita Marisa. Junto com eles, entramos. Plantamos, reconstruímos aquela terra abandonada, aquela terra que não existia nada e hoje, como podemos ver, existe plantação. Aquela terra hoje, seu presidente, ela tem vida. Aquela terra foi, tem vida por causa desse povo. Esse povo, olhamos para ele, seu presidente. Olhe para cada um. Tem sim cara de trabalhador. Cada calo, seu presidente. Que tem na mão desse povo é uma lágrima minha. Cada lágrima minha é a lágrima desse povo, seu presidente. Tenho orgulho de ser filha do acampamento Pedro Marcelo, de ser filha do presidente, do fundador. Tenho orgulho de estar aqui mostrando a minha história a história de um povo lutador, um povo sofrido que a única coisa que eles querem é um pedacinho de terra, um pedacinho, seu presidente, para cuidar, para plantar e para ter o pão de cada dia. Esse é o meu povo, o povo que jamais me deixou na mão. Tantas vezes chorei, tantas vezes passei por dificuldade, e eles estavam lá. No falecimento do meu pai, eles estavam todos presentes, me apoiando. E hoje... Estou aqui presente, assumi essa responsabilidade. Estou. Estou aqui, homenageando meu pai e esse povo, pois sou filha do acampamento Pedro Marcelo. Sou aquela que luta e veste a camisa para os acampados, para os sem terras. Sou aquela. Que não desiste, pois eles me ensinaram, eles me ensinaram a sonhar, eles me ensinaram a lutar, eles me ensinaram a ser essa pessoa que eu sou, a ser essa pessoa que luta, a ser essa pessoa que acredita. Essa pessoa que vê a lágrima do povo por causa de uma terra. Senhor coronel, faça uma pergunta ao senhor. Será, senhor coronel? Que o senhor vai deixar esse povo, esse povo que trabalha, esse povo que planta, esse povo que coloca o ponto de cada dia, vai deixar a ser desapropriado, a ter uma desapropriação? Será? O senhor, o doutor Adalberto, falou uma coisa muito hiper, importante, tocou no assunto do documento? Será, senhor coronel? Que o senhor não vai olhar para esse povo que está aprontando, esse povo que está colhendo, esse povo que não dá trabalho. A nossa prefeita, esse povo que está junto com bequinha, com os vereadores, está junto e unido. Esse povo que planta e sustenta a maioria dos moradores de Bocaiuva. É esse povo, seu coronel, que você tem que olhar. É esse povo, seu coronel, que você tem que ver, que não são nenhum vagabundo, não são nenhum, não existe lá nenhuma pessoas que mexem com droga. Sabe por quê, seu coronel? Porque temos união, porque acreditamos em Deus e porque queremos um pedaço de terra. Será, seu coronel, que você vai deixar o meu povo na mão? Será, seu coronel, que o Senhor não tem coração? pois eu acredito que tem e confio no Senhor pois confio no presidente também Não necessitamos da ajuda de todos queremos aquele pedaço de terra um lugar onde jamais vamos sair pois acreditamos em Deus e acreditamos em cada um faça gente cada pra um concluir. a vossas partes cada um olhe do lado desse povo esse povo sofrido o meu povo Onde deixa a história também do meu pai, o guerreiro, o meu pai, que deixou esse povo com a maior união. Foi ele, seu presidente, que uniu esse povo. Foi ele, seu presidente, que correu atrás, que colocou esse povo onde ele está hoje. E com ele eu luto. E sei que ele está pertinho de cada um, no coração de cada um. Seu presidente, deixo aqui. A oportunidade. Deixo a minha história, a história do meu povo, a história do acampamento Pedro Marcelo. E peço a ti: busque no seu coração a resposta, pois jamais Deus deixará esse povo na mão. E sei que o Senhor também não. Obrigada a todos pela oportunidade. Pense, Senhor Coronel, no que eu te falei, pois esse povo precisa da vossa ajuda e da ajuda de cada um que se encontra. Agradeço a todos e deixo também a oportunidade aos meus companheiros de luta que eles possam falar, não só por mim, mas para o povo todo. Obrigada. Deixo também um abraço de cada criança, de cada jovem, de cada adolescente, de cada cadeirante, de cada idoso que se encontra no acampamento Pedro Marcelo, pois não esteve presente aqui no dia de hoje, não teve a oportunidade, mas vim representando a cada um. Obrigada. Ok, obrigado, Janaína. A vida é isso, Janaína. A vida exige da gente coragem. E tenho certeza que para esses nobres companheiros trabalhadores é o que não falta, né? Coragem. As, as principais vitórias dos trabalhadores, ao longo da história, elas nunca vieram pela boa vontade, pela bondade dos políticos, dos governantes. Vez ou outra você consegue ter um governante que tem mais sensibilidade, mas as principais conquistas vieram pelas mãos, mobilização e luta dos trabalhadores. E nos tempos que nós vemos ainda não é diferente. Por isso que essa luta é importante. E você é uma menina jovem, tendo essa coragem, inspirada também pela luta do seu pai, nos ajuda, né? Porque aqui na comissão às vezes, né, Geraldo, a gente ia é tomado às vezes de um desânimo achando que os trabalhadores estão desistindo da luta. E quando os jovens vêm e se posicionam de maneira firme, nos reanima, nos reanima. Parabéns pela coragem. Com a palavra o vereador Odair Sorriso e em seguida a Ana Rafaela. Qual? Eu cumprimento a mesa e é, senhor presidente. É, deputado Silviano, é, o presidente Adalberto, coronel, prefeito de Bocaiúva, os demais companheiros vereadores, e o Bequinha, que é o autor desse requerimento. Senhor presidente, falar, ouvi se a Janaína, filha de Pedro Marcelo, saudoso Pedro Marcelo falar aqui, que é a segunda vez que eu via falando, quando ela falou na reunião lá, no, lá em Bocaiuva, no Centro Cultural, juntamente com o presidente nacional do INCA, que estava. E vendo a falar aqui agora, chegou a correr água nos olhos. E eu sei que a partir daí, seu presidente, a solução vai sair de você. Que Desde o início da audiência, eu estava olhando ali que o senhor é uma pessoa de caráter, sabe? É uma pessoa guerreiro. e eu confio em você. Eu sei que a partir dessa comissão de direitos humanos aqui, com fé em Deus, que Deus está no céu juntamente com o seu pai, Xanaína. Olhando nesse momento, que a partir desse, dessa audiência aqui, vai solucionar aquele problema. E vou falar, seu presidente, falta de conhecimento do INCRA, que o INCRA está é, tá levando, é, tra, tratando, justamente golpear Betim, é um marketing, sabe? Que, ó, a partir da primeira audiência que teve em Bocaiúva, e eu, dentro do avião, com o presidente nacional do INCRA, nós saímos de Bocaiúva para ir para ter um Treporto de Mel, eu fiz o piloto, questão do piloto voltar, passar. Por cima do acampamento é, é, Pedro Marcelo e mostrar o presidente do INCRA. Se olha com carinho para esse povo. Né? Na outra a reunião que eu tive aqui em Betim, juntamente com o, o vice-prefeito de Betim, que é o vice-Vitório Medioli, o doutor Vinícius, juntamente com o um delegado é, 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 do INCRA, doutor Ronaldo, falei com o Ronaldo, Ronaldo, nós temos que lutar para a associação do, é, é, do, é, do acampamento do Garrote. Lá na audiência do SEMIAR, na Câmara Municipal de Montes Claros, que está ali seu Valdir, está ali é, é, Marcelo, que nós juntos pressionamos o delegado do INCRA, que tem que solucionar o problema e propôs ter marcado uma audiência em Brasília para ir lá. Sabe, presidente? Mas eu não, não, não tive assim a boa esperança como eu tive aqui em você. É esse o meu questionamento, sabe? Que esse povo deixasse, presidente, 400 quilômetros, vinha até aqui, deixasse seus fazeres, para fazer que prestigiar, esse que ser uma solução. Senhor presidente, eu não falo aqui como vereador, eu falo como um cidadão que nasce na roça, que hoje, chegando nessa cidade, eu deparei. Olha quantos habitantes que moram em Belo Horizonte. Olha, nenhum se planta um pé de feijão sequer. E essa pessoa está lutando por um pedacinho de terra para plantar seu próprio alimento, tanto para matar a fome deles, como para abastecer os que pode chegar até aqui também. Tá esse é o meu questionamento. espero com um amor no coração e tem Deus que você vai pegar firme nisso e nós vamos resolver esse problema, viu? Muito obrigado a todos. Obrigado, vereador Adair. Estamos juntos na luta, Daí. Nem sempre o resultado depende da nossa ação e aí a gente não pode prometer o resultado, mas prometer a luta, prometer o esforço, o empenho, isso eu posso, isso eu posso. A Ana Rafaela, da Associação do Acampamento Pedro Marcelo, e depois a Maria José. Bom dia ou boa tarde a todos, a todos que acompanham a mesa, e aos meus companheiros de luta, desde de 2013, que nós estamos lá nessa luta, né, nesse nesse sofrimento que não é fácil, não foi fácil para ninguém. Eu queria só contar um pouquinho do que aconteceu lá e vem acontecendo até hoje, que, quando a gente entrou, quando a gente foi para a beira da estrada, em 2013, o INCRA teve lá, fez o cadastro do pessoal todo e nos ajudou com cesta básica, para a gente começar, né? Aí, hoje, o INCRA não nos ajuda mais e não precisa, porque hoje a gente planta, hoje a gente colhe, hoje, falando em nome do, dos meus filhos e de, do, dos, das crianças e adolescentes que moram lá, hoje nós matamos a fome dos filhos da gente e ainda abastecemos bocaiúva com o que a gente planta, com que a gente colhe. Lá era uma fazenda improdutiva. Não, não tinha nada era só mato para todo lado é, animais mortos de fome de sede mais de dez anos a fazenda estava abandonada então assim eu acho eu acho eu acho que é é um ato de extrema covardia do INCRA, ir lá no começo, fazer é, é, cadastro da das famílias, que não são vagabundos, são trabalhadores, que estão sustentando os seus próprios filhos e estão levando alimento para dentro de Bocaiúva. Aí, simplesmente ir lá, num papel, assinar uma ordem de despejo e desculpa da palavra, meter o pé na bunda de nós e jogar nós lá na rua com os filhos da gente para virar vagabundo porque quer a gente queira ou não a cidade a criminalidade só vem crescendo as drogas também e lá dentro não lá dentro nós somos cidadãos de bens plantamos hoje a gente entrega para o Penai hoje nós entregamos para a Conab hoje nós temos a DAP B é, com o, o, o com o Pronaf hoje eu crio frango então assim eu criei uma vida lá. Eu, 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 tive, eu fiz o meu pré-natal todo lá dentro. Hoje tem assistência médica lá dentro. Hoje nós temos catecismo. Temos a ajuda da prefeitura. Então, assim, é uma vida que se construiu para, para poder jogar fora, assim, do nada, de um dia para o outro. Para, porque as, esses herdeiros. Eu tenho certeza, gente. Eles não precisa daquela terra, porque se eles precisassem dela, estavam cuidando dela. Ela foi abandonada, estava lá improdutiva. Nós, nós passando necessidade, dificuldade dentro de Bocaiúva, fomos para lá. Hoje nós a realidade estava aí mostrando para todo mundo ver. Eu convido qualquer um de vocês que quiser ir lá ver. Hoje a gente sustenta quase metade de Bocaiúva com o que plantamos lá dentro. Então, assim, é muito fácil é, assinar um papel mandando o pessoal embora, querendo que tire todo mundo de lá, né, e vá embora. Mas para a gente que construiu família, para a gente que é, hoje traz o alimento para dentro de casa, é difícil, sabe? Porque é muito difícil olhar um filho seu. Falar assim, quando eu morava de aluguel na cidade, mãe, eu quero isso e você não poder dar? Não é fácil. Hoje, o que meu filho, assim, em termos em matéria de pobre, o que meu filho precisa, eu tenho condição de dar. Porque hoje eu planto, hoje eu colho, hoje, é, hoje eu faço farinha. Ou, hoje, assim, eu, eu tenho uma vida lá dentro. Não, não é fácil para a gente descobrir que amanhã a gente vai ser mandado embora. Então, fica aqui meu apelo. Em nome meu, da minha família, de, todos, de todo mundo que está aqui, gente, pelo amor de Deus, não deixe a gente ser mandado embora feito animal dali de dentro, não. Porque nós, nós só queremos trabalhar, nós só queremos plantar, colher e manter a, a família da gente e a família de Bocaiúva também. Só isso. Obrigada. Obrigado, Ana Rafaela. Então, inscrita a Maria José Ferreira e depois o último inscrito é o Evânio Rodrigues Barroso. a todos. É, me desculpa que eu vou estar um pouco nervosa, mas, em nome de todos os meus companheiros de luta, eu quando começou o acampamento Pedro Marcelo, é, eu fiquei seis meses na beira da estrada. A minha barraca era a conta da minha cama. Água para nós poder alimentar e tomar banho vinha de oito e oito dias. Tinha vezes que nós ficava sem água. Nós tinha que ir no vizinho para poder pedir. Então eu peço em nome dos meus filhos. E de todos os meus amigos, não deixe nós sair de lá não. Porque a minha casa, a minha casa é lá. Inclusive hoje eu vim pensando nos meus filhos, que ontem eles falou: oh, "Mãe, fala com eles para não deixar nós sair. Porque aqui nós brinca, tem árvore. Tá todo contelado, é eles brinca lá. Eu não preciso ficar preocupando com eles. E nós não temos para onde ir. A minha sogra é aclamada. Inclusive, lá tem criança que, quando nós entrou para dentro, lá não tinha. Nasceram lá. Então, eu peço. Não deixa nós sair de lá, não. Eu tiro o meu sustento dos meus filhos de lá. Meu esposo também, nós vive de lá então eu peço e agradeço a nossa companheira Claudete, o nosso presidente Luizinho que falou por nós e, e meu e nosso companheiro Pedro que hoje não está entre nós eu sei que se ele tivesse entre nós ele estaria feliz por nós estar tá aqui hoje e Obrigado, meu irmão, que você não está entre nós, mas nós vamos honrar a camisa. E Deus não vai deixar nós sair de lá. E obrigado, mais uma vez obrigado pelo amor de Deus, não deixa nós sair de lá, não que nós todo mundo aqui, os nossos companheiros não tem lugar para ficar. Se nós for mandado embora de lá, nós vamos ficar na rua, nós vamos passar a fome. Eu eu crio um tanto de bicho e eu não sei o que, é que eu vou fazer. Se nós. Foi mandado embora de lá. Pelo amor de Deus, gente. Ajuda nós. Esse é o meu recado. Me desculpa pelas palavras que eu não sei falar direito. Me desculpa. É só isso. Tem que pedir desculpa, não, Marisê. Falou com coração. Falou com sinceridade. Está trazendo aqui o drama, né? a preocupação que as famílias estão vivendo. E nós estamos sensibilizados, pode ter certeza. Essa comissão aqui, eu falo que, na casa, todas as comissões são importantes. Mas a nossa comissão, muitos acham que. Muitos, muitos não querem nem atuar na comissão, Geraldinho. Essa é verdade. É porque aqui a gente trata do drama humano, sabe? A gente não faz um negócio com mineradora, com grandes empresários. É importante, tudo bem, mas essa comissão ela cumpre um, um papel que nunca veio na comissão de direitos humanos. Eu vou para o meu terceiro ano. Os ricos, os abastados, os que têm a vida resolvida, sempre são os pobres, os trabalhadores, o índio, o quilombola, o deficiente, a mulher, sempre. Então, eu acho que a gente, se tem uma coisa que essa comissão tem, é muita sensibilidade. A gente fica realmente tocado com a sua, com o seu depoimento, tá bom? O nosso último escrito, o Evânio Rodrigues Barroso. Primeiramente. Oh, Primeiramente, eu quero cumprimentar o, o deputado Cristiano e, em nome deles, cumprimentar a todos aqui presentes na mesa, está cumprimentando os, os irmãos que estão tá aqui na plateia, e quer estar falando um pouquinho da, do nosso acampamento, eu sei que já tem ouvido bastante, mas, em nome de todos acampados, é, eu peço a ajuda diante da situação que nós está vivendo. E, há muito tempo, são pressionados com a ordem de despejo, então, é preocupante a, ao ponto que nós está vivendo hoje, a terra não era improdutiva, estava parada, os donos mesmo sabendo que a gente estava à margem da estrada lá para fazer a ocupação, mas eles não, não cuidaram, continuaram do mesmo jeito não deu ouvido. Então o lugar que a gente estava acampado à beira da estrada é perto de um córrego. E também por lugar ser baixo, corriu o risco da gente continuar naquele local e a água também tá invadindo as barracas. Então, foi aonde que a gente fizeram a ocupação. Se a gente erramos, eu peço aí a Eu peço aí o perdão em nome de todos. Mas e a intenção da gente era melhor tá cuidando daquelas terras está plantando, cuidando, tirando o sustento dos filhos, porque você está num local onde você não tem outro meio de trabalho. A crise no nosso país está muito difícil, até a cidade você consegue um emprego, também não está fácil, já tem a disputa das pessoas que vivem na cidade. E você vai trabalhar para fazendeiros, às vezes também não dá o valor, a oportunidade. Então a pessoa quer trabalhar, produzir, tirar o sustento. Então, Para iniciar, a gente fizeram uma quantidade grande de, de horas de tratores começamos né, o, o plantio, Deus abençoou, mandou a chuva, foi ótimo, deu para a gente iniciar o sustento né, das famílias e assim a gente continuaram, mesmo com a, a pressão aí da ordem de despejo, mas Deus está intervindo por nós. Então hoje lá nós somos 50 e poucas famílias, tem muitas crianças, tem idosos, tem cadeirantes tem acamado, então eu peço assim uma ajuda, numa solução que possa ficar melhor. Eu acredito que os herdeiros a terra lá é para vender. Inclusive há um tempo atrás a gente teve na mesa de diálogo e um dos herdeiros falou da venda, mas eu não sei o que está acontecendo em forma de estar tá reunindo e ter com o Íncara e estar tá discutindo. Eu não entendo bem assim da, da, das leis, mas se naquele momento teve uma palavra para resolver e nós está voltando para trás novamente, em vez de ter prosseguido, não, está começando do zero de novo. Então fica delicado para a gente. Então a gente fez a ocupação por acreditar na reforma agrária. Se erramos, erramos por esse motivo. Então peço que vocês pode estar nos ajudando estudando a melhor maneira, mas a gente não tem para onde ir. Então, mais desemprego na cidade. A gente entende, a prefeitura, a nossa prefeita e os vereadores, eu entendo a preocupação deles também. Uma quantidade de pessoas não tem devido o município às condições, não tem moradia para estar nos, nos dando para a gente morar porque já tem já, muitas contas a ser pago, já foi falado aí, o, o governo às vezes falta com algumas coisas aí, para ser repassado né, aos municípios, algumas dívidas. É, pedimos o socorro, que todos nos ajudem pelo lado social e humano. A, a fazenda que estamos estava abandonada e diante dessa situação foi por isso que nós tomamos as, a, a essas decisões e devido também muitas crianças a forma até desse corpo também está enchendo também a gente ia ter mais problema é, em da, mais a preocupação as crianças os idosos e não tinha para onde a gente ir estamos há, há cinco anos produzindo alimento saudável o sustento de nossa família e o que sobra levada aí para a cidade, né? Bocailva, município, para estar tá vendendo. A gente só quer um pedaço de terra, com dignidade. Hoje no acampamento temos o cantinho da, das crianças, né, Que é uma escolinha bí bíblica. Temos, né? É, para o lazer aí das crianças, um campo de futebol, é, peteca. Então foi tirado muitas crianças das ruas. Hoje poderia estar fazendo algo errado, né, roubando, traficando, ou até a prostituição. Então, as crianças que vivem lá hoje, eles vivem uma vida saudável. Vai para a escola, volta, estuda. então tem um aprendizado, vendo seus pais trabalhar né, com a lavoura, o cultivo da terra, das plantações. Então é isso aí que a gente quer passar para os filhos da gente. Eu sei que vocês aqui que estão tá na mesa, acompanham a mesa, vocês têm seu salário, vocês podem sustentar suas famílias. E a gente não, é do braço, é do suor. Então a gente pede ajuda para que a gente consiga viver naquelas terras, mas viver com dignidade. A gente pode ser negociado. Em termos dos herdeiros, eles têm mais outra fazenda que é até quatro vezes maior do que a que nós está atualmente. A que nós está em 600 e poucos hectares. E a outra também foi abandonada. Tem pessoas lá que estão lá vivendo na terra lá, eu não sei se está com problema ou não na justiça, mas eles está perdendo. Não foi cuidado. E, quando esse senhor faleceu, é, ele deixou muitos bens e, e eles têm condições, eles não precisam daquelas terras, é para vender. Mas, até que aí com o INCRA, ou outra forma pode ser feita, a gente fica aí sofrendo, a gente tem que só pedir o socorro, né? porque a parte mais fraca é a que mais sofre, é mais pressionada. A, a nossa associação, né, eu falo assim: a gente tem a organização, a gente não, não dá trabalho com a polícia e não, não aceitamos algumas coisas dentro do acampamento. É, então, a gente quer o melhor né, para todos nós. Então, é por isso que eu peço a ajuda. E eu quero também agradecer aí a, a oportunidade aí da, da fala, deputado. E muito obrigado aí, viu, a todos e todos aí que estão tá colaborando para nos ajudar com o acampamento, que ele seja realizado. Em nome do Senhor. Muito obrigado. Né? Obrigado, Evânio. Cerrado aqui as inscrições do público. Consulto aos membros da mesa se desejam fazer considerações finais da audiência. Presidente, deixa eu só fazer a inscrição. Presidente Adalberto e nosso companheiro Geraldinho. É isso, né? Mais alguém aqui do meu lado? Prefeita? Prefeita Marisa. Arisa. Bequinha também? Então, vamos lá, Adalberto, você tem a palavra. Pedir aos companheiros para serem mais sintéticos agora na consideração final para a gente fazer o um encaminhamento da, da audiência, ok? Senhor presidente, membros da mesa, senhores assentados, mais autoridades presentes. Senhor presidente, fica aqui o agradecimento da Câmara Municipal de Bocaiúva, a Vossa Excelência, por ter oportunizado este momento aqui para que nós pudéssemos estar levando um problema crasso social que aflige neste momento o município de Bocaiúva. Nós agradecemos a Vossa Excelência essa cooperação. E gostaríamos de que aquilo que foi aventado aqui fosse dado uma ênfase maior e uma prioridade maior por Vossa Excelência, para que nós pudéssemos dar um alento maior aos assentados do acampamento Pedro Marcelo, haja vista é, essa angústia que hoje aflige a todos eles. É, gostaria, senhor presidente, também só de, de, de fazer. É, essas considerações finais informar a vossa excelência também que quanto ao Ministério Público Federal é, na cidade de Montes Claros a, a, a parte do Ministério Público Federal alocado em Montes Claros ele tem quatro inquéritos de serviço público em detrimento do INCA todos eles é pertinente ao assentamento PA Betinho, e nós temos que falar PA Betinho, porque, infelizmente, se Vossa Excelência fazer o ofício dirigido ao Inca, dizendo que o Betinho é o nome de Herbert de Souza, eles não reconhecerão a, aquele acampamento como Herbert de Souza, porque a ignorância é, literária deles, quanto ao nome do PA Betinho, eles não reconhecem como. P.A. Ebert de Souza. É, agradecer também, senhor presidente, a pessoa de Geraldinho, pela inserção da, do município de Bocaiúva é, no georreferenciamento da titularização é, das terras evolutas, haja vista que foi um pedido do deputado Rogério Correia aos vereadores que o apoiam naquela. Nós tivemos a oportunidade de sermos recebidos por Vossa Excelência, Vossa Excelência, que no apagar das luzes da titularização nos concedeu essa oportunidade de inserir Bocaiúva no georreferenciamento da titularização das terras. Mais uma vez, senhor presidente, agradecer e dizer que Bocaiúva se sente honrado de tê-lo como parceiro nessa oportunidade. Agradecer o nosso também companheiro Bequinha, de ter oportunizado, de ter feito esse requerimento, esse pedido à Vossa Excelência, que prontamente atendeu. O Caio se sente agradecido à Vossa Excelência. Seja muito bem-vindo à nossa terra e a nossa gente vai agradecê-lo por ter oportunizado esse momento de nós estarmos reivindicando para Minas Gerais o, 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 o constrangimento que hoje passa os assentados do... Acampamento Pedro Marcelo. Nós estamos de pé e a ordem é, à disposição de Vossa Excelência. Sei que Vossa Excelência fará o melhor para Boca o Bocaiúva. Fico agradecimento aqui da Câmara Municipal de Bocaiúva. Com a palavra, nosso companheiro Geraldinho. Pessoal, você vou ser breve, mas eu não poderia deixar de dizer, porque o deputado Cristiano sabe bem e, e a gente acompanha quase que diariamente nos meios de comunicação e mesmo na sociedade, é, nos nossos locais de convívio, é, quantas críticas a Comissão de Direitos Humanos recebe? Quantas pessoas criminalizam a Comissão de Direitos Humanos? Essa aqui é a Comissão de Direitos Humanos. E que vocês tivessem essa reflexão quando ouvissem críticas aqueles que defendem os direitos humanos. Porque é isso aqui, ó. é isso. Se essa comissão, por alguma razão, algum dia ganhar força na sociedade, a ideia de que nós devemos acabar com os direitos humanos, nós teremos acabado com esse espaço aqui. Então, não façam coro, por favor, quando as críticas a essa comissão forem feitas onde vocês estiverem. Lembrem que essa comissão. Que acolheu esse debate tão importante sobre a violação de direitos humanos que vocês estão sofrendo. E, por fim, eu queria dizer, eu acabei esquecendo na minha fala, nós tínhamos no, no INCRA o crédito fundiário. Quem tratava e processava o crédito fundiário no Estado era o governo do Estado. É, então, o governo, em conjunto com a FETAENG, fazia lá, e a FETAENG fez muito projeto importante bom. O último que nós conseguimos finalizar foi a Homenária. Né? É, e nós sabíamos o quanto esse programa era importante do crédito fundiário. E logo que, o, que esse governo, resultado do golpe parlamentar, tomou posse, eles retiraram do governo do Estado a condução do crédito fundiário. Em Minas Gerais, que tinha sido campeã nacional em crédito fundiário, nesse ano de 2017 não rodou um crédito fundiário. Zero. Então, isso acaba é, é, sendo um pouco o resultado dessa, desse golpe contra o povo brasileiro que foi dado naquele Congresso, onde todos falavam em nome da família, de Deus e dos bons costumes. Então, é, é, a gente precisa... O crédito fundiário não acabou para o ano que vem. Ele já acabou esse ano porque não rodou um contrato no Estado de Minas Gerais a partir do momento que tiraram do governo do Estado a sua coordenação. Então, é isso. A gente precisa fazer essas reflexões para a gente poder acertar o passo e voltar da esperança para o povo brasileiro. Obrigado, companheiro. Com a palavra a nossa prefeita Marisa, prefeita de Bocaiuva. Bom, agradecer mesmo imensamente esse espaço aqui que foi concedido ao povo de Bocaiúva. É, essa comissão, Geraldinho, ela é tão importante porque eu acho que é, acredito que é a única comissão que o povo realmente pode ser ouvido num desabafo tão ruim porque a gente está vendo gente chorando aqui para continuar a trabalhar, para continuar a viver no espaço que é seu, enquanto tantos outros não têm. Não é a única, eu tenho certeza, vocês mesmos falaram, quantos e quantos vocês lidam né, constantemente com isso no, no estado de Minas inteiro, mas hoje, especialmente, nós estamos aqui com esse povo, com essa gente. Gente que já nasceu lá, gente que ainda vai nascer lá, Gente que luta e acredita com toda a força de uma juventude que acredita que esse país tem jeito. E a gente, quando assume uma gestão, independente da função que a gente está, a gente não abraça somente os problemas, a gente acredita mesmo. Nós acreditamos no governo que foi eleito, nós não apoiamos o golpe que foi dado, nós acreditamos na democracia, mas nós sabemos também. Que bobo esse povo não é mais. Nós não somos bobos. Nem nós aqui, nem esse povo que aqui está. A gente não vai ter o um momento que nós vamos parar de brigar por nossos direitos, porque esses direitos a gente tem que ter conquistado e ser nosso. O direito à terra, que é o direito nosso. O direito à produção, que é direito nosso. O direito de sobreviver dignamente. Então, vai chegar um momento nesse país. Onde nós vamos ter nossos direitos garantidos de uma forma que ninguém vai chegar para a gente falar que simplesmente tem que botar vocês para fora ou botar uma pessoa para fora de um lugar onde se trabalha, se gera dignidade, onde tudo que está sendo visto nas cidades é o desemprego, é a fome, é a droga, é a violência, justamente por falta de trabalho. Então por que tirar quem quer trabalhar do espaço onde está trabalhando? Você falou muito bem, Evangelho. Um, o acampamento lá, o que, que a gente vê? São as crianças todas na escola. Um acampamento, coronel, o senhor pode perguntar ao nosso comandante. Não tem uma ocorrência policial registrada, porque é um povo ordeiro. É um povo ordeiro que trabalha e com amizade, com respeito e com temor a Deus. Então, diante de tudo que é possível ser feito, você é tão sensível. Olha que eu te conheço aqui, eu te conheci aqui. Você é muito sensível a essa situação, está no lugar certo. E a gente sabe que as dificuldades do governo do estado, mas a gente precisa inverter a pirâmide, onde um pouquinho tem tudo e a classe aqui que somos nós, trabalhadores, a gente não tem nada. Vamos pegar essa pirâmide e fazer isso, porque o poder está na nossa mão, é na mão do povo, é na mão do povo que trabalha, viu? Muito obrigada. Parabéns pela comissão, por esse espaço. Bocaíuva agradece muito. Bem, agora, para a sua consideração final, o vereador Bequinha. É... Senhor deputado, é só mesmo é, agradecer e parabenizar também o assentamento né, por essa união. É... A gente viu que, para estar aqui hoje, o esforço que vocês fizeram né, para estar aqui, a gente viu que vocês procuraram ajuda... Os órgãos, né, a FETAENG, o Sindicato, a Prefeitura, a Câmara, e para você estar aqui hoje. Então, está de parabéns e eu acho que o caminho é esse mesmo, é a gente lutar e lutar para que vocês realmente tenham a direita à terra, a moradia digna para poder sobreviver naquela terra. E o mais é agradecer o nosso deputado, presidente da comissão. É, deputado, muito obrigado, Deus que abençoa por tudo, e sei que você vai olhar muito por esse povo, que você, eu conheço você, você tem um coração bom, eu tenho certeza que você vai lutar por esse povo. E o mais é agradecer mesmo e dizer que a gente também está à disposição lá em Bocaiuva, né, para que for preciso, a gente está somando com você lá também. Muito obrigado. Obrigado, nosso vereador Bequinha, parceiro, pessoa que luta muito, viu, gente, pelos trabalhadores, desde o sindicato, na sua atuação, antes de ser vereador. Conheci Bequinha, ainda não era vereador, e eu também não era deputado. Bequinha acreditou na gente, mesmo sem ser deputado. Temos ajudado, né Bequinha? Agricultura familiar, na feira, caminhão isotérmico, outras demandas que nós vamos atender o município aí para frente, nós temos uma agenda boa de trabalho conjunto e o tenho já entregou caminho térmico né para a agricultura familiar para a merenda Fomos lá entregar com o vereador, os vereadores vereadores participaram e tem outras coisas tem né Bequim? emenda do senhor agora para é, duas padarias duas padarias e as que as que todos estão lá feira lá também é e eu não então, tô e o que, que eu estou fazendo viu, Bequim? eu não tô eu estou é agradecendo porque a bocaúva primeiro nos concedeu a confiança do voto e agora eu tô Agradecendo. E essa audiência também é esse compromisso que a gente fez com a, com a comunidade. Então, eu quero. Eu te agradeço, agradeço à comunidade de Bocaiúva a confiança que você sempre teve né, no nosso trabalho. É, quero passar aqui também, a Marli solicitou a palavra para também fazer a sua consideração final. Eu quero, neste momento final aqui, agradecer a Deus né, pela oportunidade de estar aqui agradecer ao Cristiano, né, que não é a primeira vez, né, Cristiano, que a gente encontra nas lutas aí e um, um pouco porque a história de Cristiano não é diferente da nossa. Ele veio de comunidade rural, ele veio de família pobre também. Daí a diferença de entender, de representar esses trabalhadores. Então, eu quero agradecer imensamente a ele por isso, pela Comissão de Direitos Humanos. E dizer aqui aos companheiros que aqui estão, os vereadores, o, os trabalhadores, principalmente esses trabalhadores do acampamento Pedro Marcelo, que é para isso que nós estamos aí na luta, enquanto sindicato, enquanto federação, enquanto deputado, o que a gente não vê em, outro, em, em tantos outros deputados. Que às vezes a gente diz assim, lá na nossa base, né? Ah, os deputados fazem isso. Mas não é bem assim. A gente tem uma base também, tem alguns. Alguns deputados que nos representam de verdade. E a prova disso é estarmos aqui nessa comissão que é tão importante para nós. Que se ela for desfeita um dia, ela vai estar tirando a voz dos trabalhadores. E aí dizer para os companheiros que valeu a pena a espera ontem, de quatro a nove da noite, para chegar aqui e poder passar e dar o nosso recado do nosso jeito, na nossa forma, é, com lágrimas, com com preocupação, mas valeu a pena as cinco horas de espera lá na BR-135 para chegar até aqui. E agradecer imensamente aos meninos que fizeram esforço, né? aos nossos vereadores, porque é tão complicado a gente conseguir ter o acesso à Câmara Municipal, que é a nossa base lá, que é quem tem verdadeiramente representar o nosso povo, e às vezes é muito complicado a gente conseguir ter o acesso. E aí, essa honra, o acampamento Pedro Marcelo já pode dizer que tem, porque conseguiram esse acesso. Vocês têm certeza que não é a primeira procura, mas que a gente vai continuar contando e precisando desse apoio de vocês. E pedir ao Cristiano né, que leve aos outros deputados é, é, das outras comissões esse nosso desejo, esse nosso anseio para que a nossa luta. Realmente venha consolidar e a gente possa festejar. Agradecer a ele também né, por todos esses projetos que já chegou para os agricultores de Bocaiúva, através das suas emendas, através das, das, das reivindicações que foram feitas. E aí a gente dizer assim: é, quantos outros também poderiam estar fazendo a mesma coisa e às vezes não faz. E é nesse momento que a gente tem que imaginar. É, o ano que vem, a Marisa começou a pontuar isso daí. É ano eleitoral, é ano de nós, trabalhadores, olharmos para quem realmente nos representa, para quem realmente vai levar o nosso nome. Porque uma das coisas que faz a gente sofrer hoje é, com a questão do golpe, com a questão da retirada de direitos, é porque os deputados que estão lá em cima não nos representam. Então, nós precisamos de olhar isso, de dizer para eles... Que se eles estão lá, é com o nosso voto. E que o ano que vem eles não não os terão. Porque nós, como trabalhadores, nós vamos estar na luta, na base, para poder mudar também isso daí, para ver se o Brasil volta a caminhar em seus trilhos normais. E que a gente tenha um bom retorno é, para casa e com a esperança de que a luta vai continuar e que os nossos sonhos vão ser realizados. Muito obrigada. Obrigado, Marli. Muito bem, eu quero aqui apresentar para, o, para os companheiros um conjunto de requerimentos que serão aprovados pela comissão. Então, é, logo tenhamos a próxima reunião com o nosso coro qualificado, para os pedidos de providências e encaminhamento. Então, nós fizemos aqui uma síntese né, do que foi proposto, que foi sugerido, porque essa é a prerrogativa da comissão, regimentalmente, dentro da Constituição do Estado, é o nosso papel de fazer a formalização dessas solicitações. E é o conjunto de requerimentos: quais são? Um, do deputado Rogério Correia, que foi proposto aqui na sua presença na audiência, que seja encaminhado ao presidente da Comissão de Agropecuária e Agroindústria, pedido de providências para encaminhar com a celeridade possível a tramitação do projeto de Lei 3562 de 2016, que dispõe sobre a mediação de conflitos socioambientais e fundiários rurais e urbanos. Outro requerimento de nossa autoria, que seja encaminhado. Pedido de providências ao Governador do Estado, à Secretaria de Estado de Desenvolvimento Agrário, à Mesa Estadual de Diálogo e Negociação Permanente com Ocupações Urbanas e Rurais, ao Tribunal de Justiça de Minas Gerais, à Superintendência Regional do INCRA, em Minas Gerais, e ao Centro de Apoio Operacional das Promotorias de Justiça de Conflitos Agrários da Procuradoria da República em Minas Gerais, para que enviem esforços no âmbito de suas competências para, um, suspender o mandato de reintegração de posse. Esse pedido nos autos de reintegração em curso na Vara vale Agrária de Minas Gerais, sobre o número 5162 -225 11 2016 8 buscando se o acordo para a possível solução do conflito. E dois, priorizar a resolução da situação do assentamento Pedro Marcelo dos Santos, localizado na comunidade de Garrote, em Bocaílva, com a manutenção dos moradores, tendo em vista os vários relatos e apelos trazidos a essa comissão. Durante a audiência pública realizada em 13 de 9 de 2017, inclusive da prefeita e vereadores do município de Bocaúva, considerando-se o grave risco de violação de direitos fundamentais e sociais das 56 famílias envolvidas. Temos ainda um outro requerimento: que seja enviado pedido de providências à empresa de assistência técnica e extensão rural do estado de Minas Gerais, a EMATER, para que proceda ao levantamento socioeconômico da situação dos moradores do assentamento Pedro Marcelo de Santos, localizado na comunidade Garrote, em Bocaiúva, bem como que proceda à avaliação individual de todas as benfeitorias existentes no imóvel e que tenham sido erigidas pela comunidade, com vistas a garantir a justa indenização desses bens, caso se faça necessário, requer ainda que seja esta comissão comunicada sobre as providências tomadas e resultados obtidos. Um outro requerimento que seja enviado pedido de providências ao Tribunal de Justiça de Minas Gerais e ao Juízo da Vara vale Agrária em Minas Gerais para o cumprimento do previsto no parágrafo 3 do artigo 565 do Código de Processo Civil, que estabelece que o juiz poderá comparecer ao objeto do litígio quando sua presença fizer necessária à efetivação da tutela jurisdicional nos casos de demandas de manutenção e de reintegração de posse. A fim de verificar em loco a situação das famílias moradoras do assentamento Pedro Marcelo de Santos, localizado na comunidade de Garrote, em Bocaiúva, e colher, em consequência, elementos necessários à melhor formação do convencimento do juízo competente. Requerimento seguinte: seja enviado pedido de providências à Procuradoria da República em Minas Gerais. Para adotar as medidas administrativas e judiciais cabíveis, no sentido de interpelar o Instituto Nacional de Colonização e Reforma Agrária, para que o órgão cumpra sua missão de execução da reforma agrária e realização do ordenamento fundiário, de maneira ativa e eficiente, considerando-se os inúmeros conflitos fundiários verificados em Minas Gerais, e que atue especialmente para a efetiva resolução do conflito vivenciado pelos moradores do assentamento Pedro Marcelo dos Santos localizado na comunidade de Garrote, em Bocailva, obje objeto de audiência pública desta comissão, em 13 de nove de 2017. E, por fim, que seja encaminhado para conhecimento as notas taquigráficas da 15ª reunião ordinária desta comissão, com a finalidade de debater a ordem de despejo a ser cumprida em setembro de 2017, envolvendo os moradores do assentamento Pedro Marcelo dos Santos, Localizado na comunidade de Garrote, em Bocailva, à empresa de assistência técnica e extensão rural Emater, ao, do do, ao governador do Estado, à Secretaria de Estado de Desenvolvimento Agrário, à Mesa Estadual de Diálogo e Negociações Permanentes, ao Tribunal de Justiça de Minas Gerais, à Superintendência Regional do INCRE, em Minas Gerais. Ao Centro de Apoio Operacional das Promotorias de Justiça e Conflitos Agrários da Procuradoria da República em Minas Gerais, e à Associação Pedro Marcelo de Santos, Comunidade de Garrote, Bocaiúva, e também a Câmara Municipal de Bocaiúva. Esses são os requerimentos que serão aprovados na próxima reunião da Comissão de Direitos Humanos. E outra coisa que, durante a nossa audiência, nós fizemos contato ao Ministério Público Agrário de Minas Gerais. Doutor Afonso, grande parceiro dessa comissão, da nossa luta dos trabalhadores, e o doutor Afonso abriu a sua agenda para poder receber uma comissão aqui da Câmara com os trabalhadores para uma reunião às 15 horas. Eu acho que vocês andaram tanto e tem que aproveitar essa presença, essa permanência aqui. Doutor Afonso tem sido um parceiro de primeira hora, então penso que ele pode também ser um componente fundamental dentro dos nossos encaminhamentos. Então. Presidente, eu quero que o senhor ajude, né, junto com o Bequinha, a prefeita, organizar uma comissão, não preciso de todos, mas uma comissão de umas cinco pessoas para serem recebidos às 15 horas na, pelo doutor Afonso, procurador das Procuradorias do, do Ministério Público Agrário do Estado de Minas Gerais. Deputado. Ok? Esses são os nossos encaminhamentos. Só, só uma questão. É, primeiramente, um agradecimento aos encaminhamentos. Né? Primeiramente, um agradecimento aos encaminhamentos. É, porque ficaram muito bons, é, excelente, é exatamente isso que com certeza todos nós gostaríamos de ouvir de Vossa Excelência e eu gostaria de fazer um pedido. É, e é um, é um pedido mesmo, uma reivindica... não é nem uma reivindicação, um pedido. É, assim que esses requerimentos aí forem aprovados encaminhar para nós, encaminhar para a Fetaeng, para a prefeitura, para os vereadores que estão aqui presentes, para a associação lá dos acampados, para os sindicatos trabalhadores rurais, para os vereadores. Então é isso. É só um pedido para encaminhar para nosso conhecimento, porque é importante a gente fazer uma memória. Nós também fazermos uma memória desse assunto, né, e e satisfeito com o que eu vi como encaminhamento. É isso. É só um pedido. Ok. Está acolhida aqui a solicitação do senhor Rômulo Luiz Campos. A comissão tão logo aprovando os requerimentos. Encaminha cópia para conhecimento das entidades presentes hoje na nossa audiência. Então, pessoal, então é isso. Quero agradecer a presença. Espero que a gente consiga obter os resultados que nós estamos almejando. Dizer que tanto a Prefeitura quanto a Câmara merecem os nossos elogios, porque nem sempre eles querem se envolver nesses temas. Dizem que não é competência de prefeitura, nem de Câmara, que isso é do Estado, que isso é do INCRE. Então, eu acho que hoje nós tivemos aqui uma, uma participação fundamental da prefeita e da Câmara, da Câmara Municipal de Bocaíva. Também agradeço a presença de todos os órgãos que se fizeram presente no intuito de buscar a melhor solução e tenho certeza que. Temos que ter fé e possibilidade de resolver isso da melhor forma possível. Então, não se esqueçam, reunião às 15 horas com o doutor Afonso e os encaminhamentos e requerimentos serão aprovados na próxima reunião. Desejo a todos um ótimo retorno e que continue a luta né, com unidade, com força, coragem e não podemos perder os nossos sonhos, nossa esperança. Obrigado a todos, um ótimo.